Tá tudo certo, Gatona? Nós estamos ao vivo mesmo? Tamo ao É vivo. mesmo? Nossa, deixa eu acertar aqui pra sair nossa cabeça toda aqui nessa bagaceira. E aí, galera, beleza total? Mano, live de Natal é hoje que nós vamos colocar a mão no saco do Papai Noel e tirar vários presentes pra vocês, mano. Tá tudo certinho, Beleza? tá bom? Tudo certo, áudio, som, imagem 100%. É, eu acredito que tem um som que tá estourando ali, acho que é do meu microfone. Será? Cê, é. Você quer Quer ver? conferir Ou! aqui? É! Aqui, ó, pode abaixar um pouquinho. Abaixa um pouquinho. Aumenta o ganho. Aumenta o ganho. É, Ai, ai, ai. aumenta o brilho, aumenta o brilho. Diminui. Não, aqui, põe pra cá um pouquinho. Mais um pouquinho. Aí, mais um pouquinho. Aí! Aí? Oh, perfeito! Olá, Dona Maria. Você está ouvindo a Nativa. Nativa. Antena 1, Love Songs to Get You There. Ai, ai, ai. Mano, muito louco, Deixa eu galera. fechar Mano, aqui. ó, os kits aqui de ferramenta. Eu não sei se eu posso. Mano, a gente pode sortear mais do que nós falou que nós ia sortear nessa bagaça aqui, cara. Mas olha só. O kitzão de ferramenta muito louco. Tem seis desse aqui. Tem seis desse, duas treina laser, um jogo de chave Allen, um alicatão universal da SATA, aqueles bem picudo mesmo. E pode ser que nós coloque mais algumas coisas aí na live até o final da nossa live. Como é que você faz para ganhar essas bagaceiras tudo? É, você tem que ir no Facebook, na página do Letra J. Tá, vai na página do Letra J, escreve lá no Facebook Letra J, igual tá no canal aqui. Pum, vai chegar na página. Chegou na página, você vai ver a miniatura do último vídeo que a gente fez, que é a live de Natal, né, Aline? Tá assim, Isso. é, não, tá, tá como assim, tá? Não É, dá pra. deixa eu conferir, eu tô com aqui. É presente de Natal. Presente de Natal. Tem uma live cheia de ferramenta lá, presente de Natal. Você vai nessa foto e comenta qualquer água. Comenta qualquer coisa lá. Não, eu coloquei lá, eu quero meu presente de Natal. É, mas assim, tá valendo qualquer coisa, entendeu? É, nas É. regras você tem que colocar. Isso, eu coloquei lá. É, Ah, comentar, eu quero meu presente de então Natal. comenta aí, eu quero meu presente de Natal. Mas se tiver Isso. outro comentário, a gente vai considerar aqui. Vai também. Isso. É, para todos os efeitos, o link da página está fixado nos comentários do chat. Ah, Então, legal. quem quiser acessar a publicação, já vai direcionar a pessoa diretamente para a publicação e E já comenta lá. então, A gente já está 17 com mil pessoas comentaram. 17 mil comentários. Caramba! Exatamente. Vamos Beleza. explicar as regras aqui rapidinho. O pessoal Tá. comenta lá na Calma aí. publicação. Eu quero meu presente de Natal. É, pode comentar quantas vezes quiser. E assim, se acabar sorteando a mesma pessoa duas vezes, a gente vai sortear de novo, né? Para poder a pessoa, outra pessoa ter a oportunidade de ganhar um presente também, Legal. né? E são essas as regras. Tá, então é simples, né, galera? Tá muito É, simples, no meu. final da live eu vou anotar todo mundo que ganhar aqui, eu vou entrar em contato para poder pegar o endereço e na terça-feira eu faço a postagem dos presentes. Legal demais. Eu acho que dá pra sortear umas garrafas também do Telecurso Fundo 2000, não dá, Aline? Acredito que sim. Dá pra gente sortear umas garrafinhas. A garrafa térmica do Telecurso se fudendo 2000. E o copo do Telecurso Fundo 2000. A roupa, a camiseta é mais difícil porque tem um cara que usa G, que usa P, que usa É, M. então hoje a gente já só tem o tamanho P, o M e o Isso. extra G. E o extra G. Tá. Então é pro cara bem magrinho ou pro cara bem gordinho? É, não tem mais para um intermediário, Não. beleza, galera? Meu, é o seguinte, vamos antes da gente falar do sorteio e tudo, vamos contar um pouco do que tá acontecendo no canal, né? O que que a gente tá pensando em fazer, as bagaceiras que nós vamos fazer daqui para frente, que é um negócio emocionante. Olha, tem um super chat ali, Gatona! Adivinha? Da Sala de sala de ferramentas. Ó, ferramentas. sala de ferramentas. É, tem um cara que ele é o shake das ferramentas. E ele tá perguntando que história é essa de shake das ferramentas, viu? Marcelo Mendes é o shake árabe das ferramentas aqui no Brasil. É, Entendeu? Então o cara tem, nossa. mano, o alicate, O cara é entendeu? Que importante. corta pra cima, que corta pra baixo, que corta em V, que corta em Y. Mano, É. muito louco, muito louco. Eu acho, Aline, eu acho Ah, diga. que
o canal Sala de Ferramentas tinha que fazer um sorteio desse também. Então, ele quer mandar uns negócios pra você, olha lá. É Muito mesmo? obrigado pela menção. Vou mandar uns presentes pra você. Coisa top. Só Aí. coisa top, não, Marcelo. Me chamando. Olha. Top demais, cara. Você vai dar o presente e Nossa, cara. vai ganhar também. Olha que legal. Mano, muito 10. Pô, Marcelo, show de bola, cara. Sensacional. Muito 10. Galera, vamos lá. Vamos falar o que tá acontecendo no canal aqui. Eu tô trabalhando demais, cara. E parece que eu não tô fazendo nada. Eu tô sentindo isso ali. É mesmo. Trabalho, trabalho, trabalho. E depois no final, parece que não. Ficou patinando, Mas cara. Cara. hoje o seu trabalho está resumido em fazer muita adaptação. E a Exato. adaptação é focal e a adaptação é muita coisa, ou seja, é muita coisa para um ponto só. Isso. Eu coloquei o farol do Renegade na cabritolina. A dificuldade de pôr aquele farol lá foi absurda. Tanto por dentro do farol, fazer funcionar a instalação na moto, né? Exato. Eu fiquei pesquisando os negócios, fazer funcionar e fazer ele caber dentro daquele farol foi algo não, que consumiu todos os meus neurônios. E não adianta você chegar fazendo sem ter uma ideia de como isso pode ficar, porque se você começar a fazer sem uma ideia, você vai acabar fazendo alguma coisa que vai ser perdida e o seu tempo todo vai ser perdido. Exatamente. Pior do que perder o trabalho é perder o tempo, né? Exato. Nesse vídeo mesmo, o pessoal falou muito da impressora 3D. Ô, Leandro, por que você não usou impressora 3D, impressora 3D, impressora 3D? A impressora 3D não é algo que eu vou simplesmente clicar, apertar um botão e ela vai imprimir. Ainda mais peça automotiva, né, Aline? Exato. Peça automotiva, tem a questão do desenho. Eu não manjo desenhar bem. Eu desenho uma caixa. Eu desenho um porta-lápis. Eu consigo desenhar isso aí. Mas fazer uns desenhos que nem isso aqui, o João Pedro desenhou esse bagulho aqui. O João Pedro desenhou com uma espiral, um vasinho, um bagulho. Mano, eu não consigo desenhar isso, mas nem ferrando, nem lascando. Então, só o tempo para eu aprender desenhar é uma semana. Mas o tempo de eu conseguir fazer um desenho que rode certo da impressora, mais uma semana. É, o Daniel falou que a adaptação e trabalho artesanal toma muito tempo da pessoa. Mano, o bagulho é louco, galera. Exatamente. E assim, não pode ser no PLA, tem que ser naquele filamento mais poderoso. E aquele filamento mais poderoso, eu tenho que deixar isso aqui tudo quente, porque a gente não tem uma cabine fechada para impressora, tá? E aí a gente tem que, meu, tomar um cuidado daquilo não empenar, não dar ruim. Então a gente arrumou soluções. Quem me segue no Instagram já viu a solução que a gente arrumou, né, Aline? Arrumamos soluções sem precisar da impressora 3D para fazer funcionar, porque a gente nunca teve. E dava certo tudo que nós fazia. Então a gente vai pelos meios que a gente já usava para chegar no, nos fins que a gente quer. Certo? E deu certo. Mas tem uma novidade muito louca que eu preciso contar pro pessoal. Mas depois do superchat do pessoal. Bom, Vamos ver, vamos beleza, ler o beleza. superchat, Tem vamos ver o uma superchat. galera interagindo aqui, ó. O Eletri Marcos 10. Eu acredito em letra J Noel nesse Natal. O Cleverson SA. Nada demais, só um Feliz Natal mesmo. Abraços. É nóis, tamo junto. O Eletri Eletri Marcos. Marcos, valeu. E Isso. E o o Cleverson. Cleverson também, É. é nóis. Agora o Mobile Unboxing. Fala, Leandro, beleza? Manda um abraço para Pires do Rio. Cidade. O Mobile Mobile Unboxing. Unboxing. Isso. Cara, um abraço para você e um abraço pra galera de Pires Pires do do Rio. Rio, cara. É nóis, tamo junto. E o Felipe Moreira. Leandro, pensa em fazer um dia uma bike elétrica SPC de 3.000 watts, 72 volts? É 30 amperes de bateria? É possível? Cara, 3.000 watts. Assim, a gente quer partir pra uma moto agora, né, Aline? É, eu acho que Porque o assim, patinete ficou insano. O patinete ficou insano o demais. patinete para bicicleta não vai fazer É, diferença. porque Agora para uma moto já vai fazer uma baita o diferença. patinete, ele já tá equivalente a uma moto 150 cilindradas. É. Esses dias eu peguei a Raposo Tavares, eu tô andando com ele, tô usando, comprei a fonte do chinês para colocar nele. Um dia a gente faz um vídeo expectativo, um dia andando pela oficina e eu mostro essas coisas que não dá para fazer um vídeo todo, né? Mas eu comprei uma fonte do chinês para carregar ele. A fonte é muito louca. Eu acho que vale um review só da fonte. Ela carrega com 5 amperes o tempo todo. A corrente não cai. Ela vai gerenciando ali um bagulho muito louco. E aí eu tô andando com o patinete. E aí eu peguei a Raposo Tavares esses dias. Veio um molecão de moto. Ele olhou assim. Não acreditava, né, Ele Aline? não acreditou. O Leandro foi na frente com o patinete e eu fiquei atrás da sua caminhonete. E ele olhava assim, ó, pelo carro. Como que
Aquilo ali, um palito andando na rodovia. Que? Aí, né? O cara fica procurando motor, fica procurando escapamento. Aí o cara fala, tentou pô, ouvir barulho. É elétrico. Vou passar esse cara. Aí ele me passou. No que ele me passou, colei na traseira dele, nós. Pá! Acelerando. É. Aí ele falou, vou pular uma lombada, esse cara não vai conseguir pular. Com aquele pneuzão de moto, voei a lombada. É. Pulei uma, pulei duas. Colei nele. Aí quando eu tava ultrapassando ele, o maluco, ameba, mano, de twister, mandando que nem... É, não adianta só andar de moto, tem que o cara dominar, né? Nossa, cara. Aí eu tive que segurar e voltar atrás do maluco de novo. Aí passei esse cara, fui passar ele. Cara, quando eu tô passando, o maluco dá seta e sobe pra rua de casa. Uma rua subidona assim, monstro. É uma quina. Isso. Uma quina, mano, subida. Mano, assim, na subida, sem chance. O cara pode reduzir as marchas que ele quiser. Pode subir cortando giro. Patinete sobe que nem um míssil. Então tá andando muito, galera. Eu andei junto com o cara 150 sem desejar nada e só não passei ele porque a pista tava daquele jeito, né? Isso. Eu não tenho retrovisor pra saber que ele tava me passando. Depois que ele me passou, eu não consegui passar ele porque ficou no corredor. Mas o patinete tá andando muito. Então, se a gente partir, vai ser pra uma moto. E aí a gente vai fazer uma bis. O legal é pegar uma moto pequenininha e deixar ela envenenadona elétrica pra dar pau nos outros. Exato. É, a ideia é essa, que é isso que é divertido. Isso que é legal. Ó, dá então, um joia aqui. Só um joia. Aí. E aí a gente vai fazer isso aí, galera, beleza? Tem mais superchat também, gatona. O próximo. Tem. O Gabriel Souza. Leandro, ensina a colocar rolamento naqueles ventiladores fuleira. Tô cansado de comprar ventilador e jogar fora com 2 meses. Putz, aqueles ventiladores é uma... O chinês faz pra dar ruim. E detalhe, aqueles ventiladores lá, a bobina deles é de alumínio. E o chinês, ele gripa o alumínio no fio de cobre da saída do ventilador. De propósito, pro alumínio corroer e ferrar tudo. Ele faz de propósito. É o tempo da garantia, o fio estoura dentro do ventilador. Pelo jeito, o rolamento tá estourando muito antes, né? Nossa, cara, meu, tem que... Não, dá pra gente fazer sim. É boa, boa, boa dica. É. Vamos ao próximo, gatona? O próximo é o Mestres da Fumaça. É, estamos aguardando vocês na F2 Jateamento para dar aquele talento na Cabritolina. Cara, muito louco. Vamos levar sim. Terminando para a lama da frente, parte elétrica lá do trás, pô, a seta, né, Aline? Isso. Acertar aqueles detalhes, a cebolinha de freio, da luz de freio. Aí a gente pega, desmonta tudo e leva aí. Pra um jateamento muito louco. Isso. E deixar zero bala. A moto vai ficar pronta só ano que vem, galera. E detalhe, a moto agora vai concorrer com a série Casa Container. Vamos começar agora. Em janeirão, a série Casa Container volta com força total. Então, pra aquela galera, lembra que eu tava construindo container? E o pessoal falava assim, caramba, tá enrolando com a Casa Container porque não deve ter outro tipo de conteúdo pra fazer. Lembra que o pessoal falava isso ali? Ele ficava muito bravo. Sim, tá fazendo render. Tá fazendo render porque não tem outro conteúdo pra oferecer. Mano, é o seguinte, eu fiquei 1 ano sem mexer na casa. Olha o tanto de coisa que nós fez, né, Aline? Nossa senhora. O tanto de conteúdo louco que nós montamos. E olha, foi pauleira esse ano, hein? Ninguém parou. Ninguém parou, cara. E assim, galera, não consegui fazer tudo que eu queria. Esse ano eu não consegui mexer no torninho. A gente não conseguiu mexer na nega velha, né? Tem coisa que... A gente não conseguiu, cara. Então, assim, eu acredito que no ano que vem a gente tem que terminar a moto cabrito. A cabritolina. E mexer na casa container. Eu preciso terminar a minha casa. Porque é a minha casa, né, Aline? Exato. A gente tem que investir com o nosso conforto, Exato. Né? Exato. Tem que terminar isso aí de uma vez por todas, galera. Então, ano que vem... A gente vai fazer outros projetos, tem review no canal dos negócios muito loucos, tem os testes Mega Blaster, só que a casa container a gente precisa terminar. Então a gente vai tentar mesclar, vamos tentar jogar a cabritolina conforme a gente for podendo, vai aparecendo ela de vez em quando, mas a gente vai focar na casa container com muita novidade bacana. Inclusive, já vou contar a novidade master. Pode e contar. A gente corre para o primeiro sorteio, Gatão, o que você acha? Pode ser. Ó, já tem 1.300 pessoas. Ó, eu só vou avisar você antes que é o seguinte, esse negócio do sorteio... A página dá alguns erros de vez em quando, normal. Então, assim, vai ser feito tudo ao vivo, mas tem que ter um pouco de paciência. Entendi. Dá uns enguiços. Eu fiz aqui no off. Entendi. Pra poder fazer o teste. Mas no final tá tudo certo. Tá bom. É assim. Que nem prefeitura. É uma
burocracia, mas no final deu tudo certo. Ah, galera, vamos lá. Eu vou contar a novidade para vocês. Ler os últimos superchats que a gente tem aqui e fazer um sorteio. Isso, eu tava colocando nos stories, Ah, pessoal, do beleza. Instagram, vim pra Ó, live no YouTube. seguinte, aqui é o nosso escritório laboratório container, certo? E aqui saturou. Saturou já. Eu tenho um monte de eletrônica que eu posso trazer para cá, só que eu não consigo porque não cabe aqui dentro. Não, já era. Aqui não cabe mais. Hoje só tá mais ou menos que eu dei uma geralzinha aqui, mas Isso, mas meu, não cabe. O já computador era. ocupa toda essa parte de cada container e ali já tá saturado. Tá amontoado a laser aqui, a corte, a Isso. impressora, tá Aí a tudo gente vai usar a amontoado. impressora, não tem espaço, tem que colocar, tem que calibrar tudo de Não tem novo. Não tem tomada. tomada, não tem. Qual que é a ideia? Eu andei conversando com o pessoal da Compass. Pelo que a gente conversou, parece que vai ter um escritório container. Inclusive com uma mesinha, a gente vai tentar pôr uma mesinha para fazer uns podcast super poderoso caseiro. Exato. Sem fufluzinho, podcast louco. E eu acredito que então em janeiro a gente começa com a série Casa Container com mais um container. Nossa. Lembra que o último não era o último. Não. O título do vídeo tem que ser o O último não foi o último. último nunca será o último e o último pode não ser o último. É um O último não mistério. era o último, É cara. um Nós mistério. vamos colocar mais um container aqui na casa container. E a logística agora vai ser muito mais tenebrosa para conseguir colocar esse container aqui, tá? Mas eu acredito que vai dar certo. Por quê? Pelos meus cálculos, a gente vai fazer o elevador, certo? Ano que vem tem que fazer o elevador ali. Precisa. Tem que fazer o elevador ano que vem. Então, para fazer o elevador, no caso agora, para quem lembra da casa container, eu teria que fazer o quê? Fazer uma saída pro elevador chegar lá em cima. Então eu teria que fazer uma estrutura de ferro com as coisas pro elevador chegar. Só essa estrutura, galera, é o valor de um condomínio. Não, a estrutura para fazer o elevador, a cobertura do elevador, o deck aqui em O deck cima, para andar o guarda-corpo aqui é o valor de e uns a três container. extensão da saída do Isso. elevador. O valor do container caiu de novo. Então normalizou. Então agora tá muito mais viável comprar mais um container, colocar lá em cima. A Compass vai entrar com uma ajuda do caramba, Com certo? certeza, E a gente sim. dá uma força para eles lá também. E aí traz um conteúdo Mega Blaster para vocês, beleza? Exato, então Vamos, é a novidade do ano que vem. Vai é. começar, mano, o bagulho vai começar louco. Eu vou começar sem tempo nenhum. Eu vou começar gravando, ó. Eu vou gravar lá, depois eu venho aqui em casa, mexo nesse telhado aqui. Dou uma geral nesse telhado desse container para poder acoplar o outro. E tem que capinar o terreno do vizinho, que nós vamos invadir o terreno dele para poder pôr o container aqui em E cima. ainda bem que tem, hein? Já Se pensou? não tivesse o Se não terreno dele, tivesse ferrou. terreno, se ele não tivesse vendendo. Vamos ler o superchat, Gatona, que acumulou aqui, cara. Nossa, vamos. O Luídes dos Santos. Para o remédio da gata e para tomar uma champanhe. Ah, cara. Sidra Cerezer. É Ai, nóis. eu publiquei, ele deve seguir no Instagram. Eu coloquei da Penélope, coitadinha Penélope, dela. uma princesa Ela é branca. uma lady, Nossa, nossa. você olha a pata dela, a unha minha é um chiqueiro perto da unha do gato. Não tem uma sujeira, não tem uma sujeira. O gato não tem uma terra no gato, parece que o gato Nada. flutua. Ela usa o banheiro no banheiro. Mano, aí acho que é uma pulga ou uma abelha. É. É uma abelha, o marimbondo picou a Picou. E coitadinha. ela tem sangue azul, sangue real. Então quando picou ela, quer dizer, inflamou ali, zoou alguma coisa. Aí nós Exatamente. teve que levar no veterinário. Outro Agora, veterinário. o tubarão levou uma foiçada na perna. De novo! De novo, levou mais uma Natal. foiçada na perna. Natal é Todo fatal. Natal ele ganha umas duas, três foiçadas na perna, enxadada na perna. Não sei o que esse cachorro faz, cara. No próximo ano, eu juro pra vocês que eu vou comprar uma câmera no AliExpress de coleira de cachorro. E nós vamos espionar os caminhos do tubarão pra saber que aonde que ele leva essa foiçada na perna, meu. Eu também tô curiosa. Olha, Ah. a sorte é que esse ano foi Uma um foiçada. corte só. Quando a gente viu, já tava seco É. e ele não voltou tudo troncho, igual ele veio da outra vez. Não, da outra vez ele veio pingando, Da outra jorrando vez ele sangue veio por dentro do pingando, telhado. lavando sangue de É. tudo. Mas a Vamos, vamos. gente já aprendeu.
A gata tem que ser o mimo, mas com os cachorros, super bonder. É, super bonda nos Super cachorros. bonder. Super bonda, galera, top. Só você dar uma limpada ali, juntar Isso. bem a pele, deixar Isso. bem seco, bem limpinho. Isso. Junta bem a pele, pinga super bonda em cima Isso. e vai secar. Vai. Aí o que você pode fazer para garantir que vai colar melhor? Você pode colocar até um pouco de algodão se quiser, né, Aline? Pega o algodão, antes do o super bonder secar 100%, você bate um algodão em cima. Que aí o próprio Isso. algodão já vai grudando no super bonder, Vira uma vira casca. uma casca. Aí o que você tem que fazer? O super bonder não é tão flexível quanto a pele do cachorro. Então, assim, se pudesse passar cola de para-brisa, seria ótimo. Mas não Mas gruda não, por ser úmido, mas né? não pode, daí você passa o quê? Passa bastante espanadrapo pra não esticar ali, pra não conseguir mexer. Se ficar 3 dias com aquilo, já vai grudar, né? Pois é. Soluções super poderosas caseiras para cachorros que gostam de Isso. procurar o que não perderam. Vamos no superchat de novo, Gatona. Vamos. O Radames Benácio. Estamos na Inglaterra assistindo vocês em família. Vocês são Caramba! zica demais. É nóis, Adame. Tamo junto, cara. Amo vocês. Feliz Natal. E cadê o vídeo de 1 milhão de inscritos? Grande O abraço. vídeo de 1 milhão. Cara, o vídeo de 1 milhão não vai ser fácil de fazer. Eu Por quê? abriria a placa aqui, Porque mas você não, não não vou quer. abrir a placa. A placa já chegou, A a placa placa tá tá num sarcófago. tá na caixa, eu só vou abrir com o vídeo de 1 milhão de inscritos. Meu E aí, Deus. para nós fazer esse vídeo de 1 milhão de inscritos, primeiro a gente tem que ter bem mais que 1 milhão de inscritos. Porque na hora que nós fizer o vídeo de 1 milhão de inscritos, os caras vão se desinscrever do canal. Nossa, vai ser tão Então, hardcore assim. vai, o pessoal que entrou assistindo, sei lá, um vídeo bem no telinha que a gente fez, não sabe que nós explode botijão, o nosso histórico, esses negócios. É perigoso se desinscrever. Imagina se eu faço um vídeo de 1 milhão de inscritos com 1 milhão certinho. Pronto. Um Beleza. desescreve Um de novo. 999.999,99. É. Oh, tristeza! Oh, meu Deus! Então a gente vai fazer. Eu acredito que ano que vem vai dar certo. Não pode passar do ano que vem. Nós vamos fazer o vídeo de 1 milhão de inscritos. É. O importante é nós ter o. Tá com 1 milhão, entendeu? Exato. E aí a gente abre a placa e. Eu tenho certeza que vai dar certo. Vai dar bom o que nós quer fazer. Tomara. Vamos arrepiar no superchazinho. Vai sortear o Ó, primeiro kit. o Géricles Felipe. Acompanho vocês há bastante tempo. Vocês são show. É nóis, tamo junto. O Plankton 81. Letra J. Feliz Natal para você e sua família. Manda um abraço pro Jorci do grupo do Décio. Jossi do grupo do Décio, é nóis, tamo junto. E Eita, nós. o Plankton não tá querendo pegar uma receita do Siri Cascudo, não? Não, será? É, cara, do hambúrguer de Siri. Eu vi o pessoal fazendo hambúrguer de Siri, muito da hora, cara. O Bob Ai, Esponja ensina como faz não. certinho. Só o hambúrguer que deve ser meio duvidoso, viu? É Nossa. um hambúrguer do McDonald's. Não. Ó, o Renan Amorim mandou um salve. O guia do guitarrista. Leandro, não achei para comprar o alicate da Sato com corte parecendo uma tesoura. Ele deve ser top para cortar cabos de aço sem deixar pentelhos. É Vai ser verdade. útil para mim. Abraço. Vocês são zica. Cara, tem que olhar aquele código lá e tentar achar. Muitas das vezes só vai encontrar no site da SATA. Que é essas ferramentas mais específicas, assim, tem muito lojista que não tem interesse de vender, cara. Aí você só vai encontrar naquelas lojas picuda mesmo ou no site da SATA. Deixa eu ver. Oi. Continua aqui, homem. Ah, a garrafa, a menina da garrafa tá falando com nós. A moça da garrafa, que faz aqui a garrafa do Telecurso Se Fudendo 2000, ó. Ela vai liberar já as garrafas pra nós fazer um sorteio aqui, cara. Ela falou que vai dar para sortear um kit de um copo e uma garrafa. Um copo e uma Um garrafa. kit com os dois. Uns dois? É, um kit com os dois. Caramba, ganhar os dois, hein, meu? É. Só que aí ela colocou uma regrinha dela. Pra poder ganhar, tem que seguir ela no Instagram. Só que aí que tá a questão. Eu não consigo fazer essa comutação Rápido agora, né? rápido agora. É, depois a Mas a gente gente pode faz. tentar sortear Depois nós aqui tentamos sortear no e Instagram. depois acha. É É, mais depois nós tentamos sortear fácil. no Instagram. Porque essa comutação eu tenho que depender de É. lá e tá ao vivo lá. Vamos pegar firme no superchat. Vai. Vamos. E eu vou sortear. Meu, vamos sortear qual primeiro? Vamos sortear esse aqui. Bora. É, Um kit desse que da tem SATA. seis. Isso. Tá, falta quanto Tá. superchat pra nós ler pra nós sortear já? Falta uns 20. Vai, vamos rapidinho então.
Ai, cadê? William M. Leandro, ensina como aumentar a captação de rádio FM para casa e para carro, por favor. Cara, pior que esse negócio de rádio é a única coisa que eu tava até conversando com o rapaz lá, o eu esqueci o nome, cara. É o Eduardo Aquino. Falei com ele, fomos visitar um canal, galera, que mexe com energia solar. O cara é, mano, um dos primeiros da energia solar do YouTube, cara. E eu tava falando com ele que o único buraco de conhecimento que a gente tem, a única coisa que a gente não sabe mexer é com rádio frequência. Tanto eu e quanto o João Pedro. Então a gente não manja muito de rádio frequência. É um negócio que a gente tem que pesquisar para aprender. Eu conheço uma pessoa que Que? trabalha com isso que poderia dar as dicas. Só Então. que tem que ir lá na empresa dele. Putz, É. vamos ver, Mas o vamos bom é que desenrolar. é primo. É É primo primo, nosso, manja então, desses velho. bagulho e aí nós temos que pegar o máximo de informação possível. Beleza, vamos pro próximo. O editor. Não sei se vocês já disseram sobre, mas eu estou muito curioso para saber o que farão para os 1 milhão de inscritos. Abraço e são grande inspiração para mim. Cara, não sei o que eu faço. Não sei se eu faço um canhão com bola de boliche. Ou reativar um, vai saber, É, hein? ou a gente faz uma tipo fritando morteiro, só que muito, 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 muito maior. Tipo uma escala absurdamente maior. Aumentar tipo 12 vezes aquele lá. 12 vezes não. É, umas 10 vezes aquele. Tem que aumentar, é, Tem que fazer muito. uns cálculos aí pra gente Isso, poder fazer o mas é, projeto. mas é algo caro, é um, vai ser um negócio que não pode ter falha. Não. Vai ter investimento pesado nisso aí. Né? Mas vamos ver. Vamos ver, vamos ver. Vamos ver. Calma aí. Tá atualizando. E eu tô me perdendo. Achei. O Ari. Salve, Leandrão. Você é minha inspiração diária. Uma pessoa a se inspirar. Manda um salve para eu e meu cunhado Pedro. Feliz Natal, te Um amamos. abraço aí, Ari e Pedro, cara. Nós estamos juntos. Vocês são zica, cara. O Fábio Henrique. Salve, Leandro e Aline. Eu não sei porque toda vez que eu saio com a camisa do telecurso, a galera fica me encarando. Por quê? Telecurso Fudan 2000 é um uniforme que impõe muito respeito. Exato. Entendeu? Então ele tá quase no mesmo nível do uniforme do Corpo de Bombeiros, uniforme da Polícia Federal, Tem o mesmo entendeu? nível de autoridade, né? Tem, se não mais. Nossa. Muito mais. Então quer dizer, então é realmente o pessoal vai ficar impressionado, sim. Com certeza. Entendeu? Ainda mais você conseguir um dos primeiros uniformes do Telecurso Fudan 2000, é algo que impressiona as pessoas. Aí o Fábio Henrique depois tira foto e posta no Instagram e marca a gente lá, viu? Ah, sim. Pra gente Marca a poder gente, marca a gente. compartilhar lá. Legal. Robson da Cruz. Como vai ser as festas esse fim de ano? Abraço. Ah, o mais simples possível, porque ainda não pode trabalhar nunca, cara. Não tem vídeo adiantado, galera. Eu trabalho a semana toda e edito no sábado para postar no domingo, cara. A gente não tem vídeo adiantado e eu não sei porque eu não consigo. Sabe por que eu não consigo postar vídeo adiantado? Sabe por que eu não consigo ter vídeo adiantado? Não. Porque eu quero fazer o vídeo mais top possível sempre. Se eu fizesse uns três vídeos meia boca, aí eu teria vídeo, entendeu? Tipo assim, em vez de pegar um vídeo bom, eu divido ele em três, faço três vídeos meia boca e aí eu fico com o vídeo adiantado. Mas como toda vez eu quero fazer um vídeo top, foda, zica, aí não, eu quero colocar tudo que eu gravei para fazer o melhor vídeo. E aí o vídeo sai bom, mas eu sempre tô lascado. Ou seja, você é seu próprio inimigo. Eu sou meu próprio inimigo. Nossa, O meu maior trágico. hater sou eu mesmo. O Dé Calistênico. Salve, Leandrão. Tô começando agora na mecânica industrial. Tô amando a experiência. Cara, que da hora, mano. Muito 10. Falou industrial pra qualquer área já é Com sensacional, cara. certeza. O Deonélio Chiapetti. Chiapetti, não sei. Vamos ajudar a colocar mais o container, galera. Canal top. Parabéns e Feliz Natal. Top, top. Eu tenho que fazer um evento. Eu tenho que fazer uns eventos com vocês, cara. Sei lá, quando terminar o Moto Cabrito, a gente faz um evento pra se encontrar em Exato. algum lugar, entendeu? Mano, tem que fazer um negócio Tem assim. que fazer um negócio assim. O Hélio Soria. Manda um presente aqui para Bagé, Rio Grande do Sul. Abraço para vocês. Que da hora. É Bagé e o nome a cidade do dele? Engino. Esse é o Hélio. O Hélio, é nóis, Hélio. É Tamo junto. cidade do Engino. O Matheus, membro do canal há quase 2 anos, ó. Caramba! Ouvi sorteio para membros? Salve, Letra J. Adorei o Cara, dá pra mim sorteio. fazer um sorteio pra membros, hein?
Dá pra fazer, hein, Aline? Um específico pra membros. Ah, mas aí abrir a live só com eles, né? É, teria que fazer um negócio assim. Dá pra gente bolar, Exatamente. É, o PW Eletro. Meus queridos, Feliz Natal e um ótimo 2024. Esse dinheiro é pra você gastar com a Marina e o Fernando. Espero que vocês aqui... sem conto, cara! Espero vocês aqui no Sul e no meu canal também. Tamo junto. É, nós tamo junto, cara. Sensacional. Ele veio pra cá, ele que deu as canecas. As canecas, sim. A gente conheceu ele pessoalmente. Ele restaurou o relógio do Passarote. Ficou muito louco. Aline, vamos sortear uma mala dessa? 1.700 pessoas assistindo a gente. E vamos ver se você vai ganhar uma mala dessa agora. Tá, deixa eu anotar aqui só onde eu parei, porque senão... Tá, isso. Anota o superchat, que a gente vai ler todo o superchat, pronto, tá, galera? Pronto. Mas vamos fazer o e sorteio da mala. E vamos ter que dar atenção pro pessoal do chat aqui também, ó. Ó, o Geraldo da Silva. Marca uma pizza com o pessoal do curso aí. Se você ficou dando 2.000 ou lá. Já pensou? Top, top. Vamos lá. Tá, calma aí. Como é que vai agora fazer? Agora aqui é o seguinte, deixa eu abrir. A Aline ficou ensaiando todo eu esse fiquei tempo. Ensaiando esse tempo todo. Então, assim, eu peço a paciência de vocês, a compreensão de vocês. Porque aqui o negócio é... Tá, beleza. Vamos lá, galera. Vamos lá, essa é a hora. Pega o kit ali pra mostrar pro pessoal. Como é que você está chegando na live agora? Como é que você faz? Eu só não vou poder reduzir a página aqui, tá? Porque senão eu influencia ela depois. Como é que você faz pra ganhar esses... Tem uns 6 kits desse aqui, 2 treina laser, um jogo de chave Allen, milímetro e polegada, e um alicatão muito louco universal da SATA. Como é que você faz pra ganhar isso aqui? Você vai no, na página do Letra J no Facebook. Entra no Facebook, página do Letra J. E comenta na última publicação lá, presente de Natal, é uma foto, uma imagem, eu com um monte de ferramenta da SATA. Entra lá e comenta lá, meu, eu quero ganhar um presente, eu quero ganhar um presente da, do Letra J. E o sorteio vai acontecer dentro daqueles comentários. Então o programa aqui, ele vai sortear dentro dos comentários um ganhador para esse kit aqui, tá? Por mais que você comente 30, 40, 50 vezes, não vai ganhar duas vezes, né, Aline? Não. Se o nome da pessoa aparecer duas vezes seguidas e for a mesma pessoa, a gente vai passar pra outra. Vale o primeiro presente que ganhou, né? Isso. Vale o primeiro presente que ganhou, tá. Beleza? Então, cara, esse kit de extrator de parafuso com cabeça espanada. Cabeça redonda, você põe isso aqui e o bagulho solta o parafuso. Cara, tem 6 aqui. O negócio não é sortear já 6 ali. Você que sabe, o sorteio aqui é só clicar, uma vez que dê certo... Isso, não vamos fazer muito João Kleber, não. Ok. Ok, que aí a gente vai ler no superchat, tirando a dúvida do pessoal, e depois eu sorteio as treinas e... E por último, eu tô pensando em sortear um bagulho muito louco. Tá. Ó, a página aqui, ela tá carregando, porque eu não tenho mais noção de quantos comentários deve ter lá. Então, esse tempo que a página tá carregando é justamente pra poder fazer o levantamento de todos os comentários... tem na publicação. Aí a gente faz assim. Tem gente que vai comentar lá agora. Parou aqui e foi lá correndo pra comentar. Isso. Então a gente vai fechar o programa de novo e abrir de novo mais pra frente pra conseguir pegar esse comentário da última pessoa que comentou. Não, aqui quando você joga o link, ele já lê. Isso. Esse sistema funciona assim. Eu pego o link de uma publicação. Entendi. Ele abre todos os comentários dessa publicação. Na hora do sorteio dá pra nós abrir a tela toda? Vai abrir. É que eu não quero abrir antes de dar certo aqui. Tá bom. Beleza, entendeu? Então. E aí, galera, então é isso. Então, ano que vem, nós temos o container, escritório, que vai ficar em cima desse. Uhum. Vamos ter o elevador da casa container. E eu tenho que terminar a parte de baixo da casa container. Então, a parte de baixo, cozinha da Aline... a gente vai ter que reformar o quarto das crianças. As crianças meteram o pé na parede, meteram o pé no teto. Mas criança, mano. Se você quiser ir lendo o superchat, que aqui vai demorar um pouquinho, sim. Não. E aí a gente vai ter que fazer terminar a casa. Isso. Tem uma boa parte de alvenaria pra terminar e parte de elétrica da casa também. Uhum. Pode ser que entre energia solar na jogada? Talvez. Pode ser que entre energia solar na jogada ano que vem. Possa problema. Ser. Tentar de novo. Se não acontecer isso, se não tiver o negócio de energia solar, o que dá pra gente fazer? Dá pra gente fazer aquele no break super poderoso caseiro que eu tava querendo fazer e mostrar pra vocês. Utilizando uma fonte automotiva e utilizando o inversor pra gente ligar no nosso gerador. Tá? Então,
e fazer o sistema todo, a linha certa, né? O circuito independente só para o no break, tá? Que aí fica top, top demais, galera. E aí, Aline, será que vai dar certo isso aí? Ai, Leandro, todas as vezes que eu fiz no off deu Deu certo. certo. Eu tô torcendo aqui para que dê certo no ao vivo, porque senão é muita sacanagem. Ainda vou ter que Ai, é sortear no salame complicado. minguê, sorvete colorê. Não dá, não tem condições. Arrasta onde a setinha do mouse parar, a pessoa ganhou. Nossa senhora, é sacanagem fazer assim. É sério, Não. até tava aberto, mas como Vamos mais ver. gente comentou, não era justo fazer com que tava lá. Tem que É, atualizar. verdade. Vamos ver, vai ter que dar certo. E os É. superchats aqui, Gatona? Vai Vamos lendo, lá. já tá na ordem. O PW foi o último que leu, Esse agora é aqui o é o Robert Maddox. Maddox. O Isso. melhor canal do mundo é nós, Robert Maddox. Tamo junto, cara. É nós. O Ed Drones. Ed Drones não é. Não, eu, será que eu conheço o Ed Drones, Aline? Talvez, não é Eu acho, não estranho. é estranho o Ed Drones. Mano, valeu pelo superchat. Ed Drones é nós. Tamo junto, cara. O Quintal do Zezão. Mano, valeu, Quintal do Zezão. Jota, comprei hoje a minha RX 200R. XR. A minha XR 200R. Tô empolgado, cara. Que top, mano. Uma nave, cara. Mano, top demais, cara. Sala de ferramentas, Marcelo Mendes mandou superchat pra gente. Colocou aqui: parabéns por 1 milhão. Por 1 milhão de inscritos, né? Eu na luta para chegar nos 100 mil. Vai chegar sim, Marcelo. Vai chegar sim. Conteúdo premium lá do Marcelo. Mostrando as ferramentas mais tops, cara, que você pode imaginar. Coisa que nem chegou no Brasil, o cara tem, mostra para vocês lá. E coisa que a gente não sabia que existia, cara. Você sabia que existe uma chave de fenda, Aline, que é uma chave Philips ao mesmo tempo? Não sabia. É uma chave de fenda que é uma Philips ao mesmo tempo, que ela serve para soltar um parafuso que ao mesmo tempo ele é Philips e é chave de fenda. Esse parafuso o pessoal sabe. Nossa. Parafuso que é Philips e fenda. Ah, eu sei, ele tem uma cava maior. Isso, então tem uma chave certa para aquilo lá. Nossa, não sabia. E nós com a faca Tramontina soltando os parafusos. Ah, mas a faca encaixa tão bem, por A isso faca que foi feita para isso foi mesmo. feita para isso, exatamente. Mas existe uma chave perfeita com a pegada perfeita que, mano, é top demais. No canal do Marcelo Mendes lá vocês vão ver, galera, esse tipo de chave é muito É, louco. tá carregando aqui de novo. Tentei abrir de novo, tá, Vamos gente? ver, vamos ver. Ah, uma vez que dá certo pra todos. Ah, então É, vamos ver. então. Tem que pagar, essas coisas tem que pagar, né, Aline? Mas Se tivesse um. até o que é pago não deu certo. Eu fiquei a Não. tarde todinha tentando pelo pago e acabou que no gratuito deu Vai dar certo. certo, acredito que vai dar certo. É, meu sonho é ver vocês comprando o terreno do vizinho, o Giovanni Andrade. Andrade. É membro do canal. É nóis, Giovanni, tamo junto. Cara, mano, esse terreno do vizinho, sabe quanto tá esse terreno do vizinho? Aqui do meu lado? 300 mil reais. Galera, quando eu comprei o meu terreno aqui, ele era Terreno era 90 mil à vista. 90 mil reais à vista. Aí eu comprei parcelado para pagar em trocentos milhares de anos. Aí, meu, o pessoal me chamou de louco. Teve um pessoal da família que me chamou de doido. Falei, mano, você é louco, que isso, que aquilo, O mas. terreno é É, pequeno. mas eu não tinha dinheiro para dar entrada. A história do terreno é muito louca. Não sei se eu tenho essa história contada no canal. Eu Eu acho que acho eu que nós tenho. fizemos esse vídeo do porquê da casa de container, né? Acho que a gente contou essa história lá. Contamos. É, É. por que decidi de construir de container? Eu conto a Isso. história lá. E, cara, foi um bagulho muito louco pra nós conseguir comprar aqui, né, cara? E aí, sim, estão pagando juros? Estão pagando juros. Que sobe o valor de acordo com o IPGM. PGM. Só que é o seguinte, galera. Se você for ver os juros que eu paguei, eu fiz um cálculo. Se você for ver os juros que eu paguei e a valorização do lote aqui do lado. Tá chegando neles por eles, né, amigo? Não, eu acho que o que a gente vai pagar no terreno vai acabar sendo menos. Sabe por quê? Essa taxa aí, essa sigla por ano, que nem esse ano, a taxa se permaneceu negativa. Ou seja, o valor do ano passado, da mensalidade, vai ser o mesmo. O valor desse ano Seu mesmo. vai ser o mesmo do ano que vem. Ou seja, como é uma regra Tem diferente, ano não que segue. sobe. Mas não segue o crescimento dos juros do terreno na valorização, não. Assim, Vai galera, acabar a sendo um gente pouco comprou menos. parcelado. Mas hoje, eu, se eu fosse comprar o terreno do rapaz aqui, que não, ele não vai parcelar. Não. Tanto que ele quer o banco O para banco poder. não vai financiar para nós nunca. Não. Mas assim, eu prefiro comprar uma chácara, né?
Eu prefiro comprar uma chacrinha. Eu prefiro comprar um terreno no meio do mato. E a gente fazer uma série chalé super poderoso caseiro. Um chalé metálico. Hein? Sim. Todo de ferro. No meio do mato. Ia ser muito louco, cara. E aí lá dá pra gente fazer o que o pessoal pede pra gente fazer, que é o um negócio do build gestor e colocar um monte de coisas em prática. Beleza? Aline, será que vai dar certo isso Ai, aí? nem me fala, já tô aqui agoniada, porque não vai. Poxa vida, viu? Vamos ver, galera. Vai dar certo sim. Não acredito que uma hora nós conseguimos. O pessoal tá comentando lá. Ai, tá. Meu Deus do Uma céu. coisa eu sei. Ninguém vai ganhar, ninguém vai perder. Vai todo mundo perder, será? Ai, não fala isso não, pelo amor de Deus, Leandro. Eu fiquei 2 dias para fazer isso dar certo e nesses 2 dias deu certo. Agora não quer dar certo. Vamos lá, vai dar certo. Vamos ver os outros superchats, Gatona. O Lucas Pereira. Eita, nós, calma aí. Lucas, você clicou? Vamos ver. Nossa, Aline. Você Nossa. fala mais que o. Nossa. É, vamos ser mais direto, né, Aline? Por isso que os vídeos ficam dando uma hora de vídeo. É aqui, ó. Luan O Fernandes. Lucas Pereira, boa noite, Leandro. Você conseguiu umas baterias super poderosas caseiras de drone. Você já pensou em fazer uma parte 2 da turbina automotiva elétrica? Já pensei, Lucas, mas a zica, cara, é a gente usinar o motorzinho que vai na turbina. Entendeu? A zica tá na usinagem. Mas, mano, agora a gente tem as baterias com, mano, uma quantidade de corrente absurda de descarga. Deixa eu ver se no seu celular vai. Vamos ver, não vai dar certo. Um Eu deles vai vou dar certo. tentar no celular aqui. É, o Luan Fernandes. Salve, Leandro. Estou à espera de uma série sobre energia solar. Você tem algum projeto para o futuro? Assim, tem vários caras conversando com a gente hoje, né, Aline? Isso. Grana para montar, eu ainda não tenho. Não tenho a grana. Mas vamos ver, quem sabe uma empresa entra em contato com a gente. E aí os caras ajudam, dão uma força. E eu falei para eles, falei, meu, uns 4, 5 empresas entram em contato. Falei, cara, é o seguinte, eu faço toda a estrutura, eu faço toda a infra, eu deixo tudo certo. Eu preciso de uma empresa o quê? Que ceda os equipamentos. Para a empresa que vende equipamentos de energia solar, para distribuidores, e não é nada. Não é nada. Ah, ficou tantos mil reais, que dinheiro para nós é muito, para os caras não é nada. Perto da divulgação, do alcance do canal que a gente tem, é, meu, é top demais, é um negócio muito louco. Então eu acredito que possa aparecer mais para frente alguma empresa que queira patrocinar essa bagaça aí. E aí a gente tem o apoio da empresa, a gente tira as dúvidas com os profissionais, mostra o negócio todo da instalação, mostra a bagaça na prática. Meu, acredito que vai ser muito louco. Eu acredito que vai dar certo. Tá bom? O Paulo Sérgio Queiroz, mano, mandou superchat. E aí, Paulo, é nóis, tamo junto. Tiago Martins, Leandro, esse ano vai ter o desfile do Dolinho. Não, já foi, já a Já já possibilidade. foi a possibilidade, já passou aqui na cidade aqui. Só que é o seguinte, cara, o pessoal também tá esperando, né? O pessoal já tá esperando que a gente faça alguma coisa. E a gente fez a primeira vez porque ninguém esperava. Exato. Então, pra gente ser preso fica mais fácil, né, Aline? É, vai ter alguém esperando. Já pensou prender o Papai Noel É, exatamente, Dolly? Papai Noel do Dolly preso. Ferrou. Outra convenção, tem que fazer da convenção agora. Não, tinha que fazer Tatooine. É, Tatooine. É a tubaína lá, Tatooine Rossi. Isso. Tiago é Martins do Dolinho, é nós, tamo junto. O Duma Bem, Durma Bem. É nós. Durma bem, Todo mundo isso. tamo junto, cara. Diego Girondo, garagem. Giroldo. É o Feliz rapaz Natal, aqui. abraço, tamo junto. Pô, top, Giroldo manja demais de serralheria, galera. Tem uns negócios com, mano, fui na garagem dele lá. Tem umas moamba premium mesmo, top demais. É nós, Giroldo, tamo junto, cara. E o Doutor Moreira, filho, cara, médico, cara, mano. É nós, tamo junto, cara. É nós, Moreira, tamo junto. O Ronaldo Vicente Pimente. É, qualquer dia vou aí em São Roque e vou visitar vocês. Cara, se for passar pra cá em São Roque, quiser visitar a Casa Container,
Nem sempre dá pra subir na casa. Tem visto que a casa tá toda zoada, né, Aline? Uns Bregenovics. O esquema é o seguinte: passar aqui depois do meio-dia, umas 2, 3 horas da tarde. Aí eu tô trabalhando aqui, cara. Tô trabalhando todo dia. Mas a gente para 5, 10 minutos, dá uma atenção bacana, conversa, você pode conhecer a oficina e tudo. E tirar uma foto com nós, beleza? É, nós estamos juntos, cara. Olha aqui, Gatão, o nome desse cara aqui, ó. Cu Cabeludo. Nossa. Mandou superchat, é nós, estamos junto, Cu Cabeludo. E é isso aí, cara. Que não deixe que o sabão cracrá, né? Que usando bastante sabão cracrá. Nossa Senhora. Roberto Sampaio, boa noite. Comprei um serrote top na loja do mecânico. Ontem, veio? Ontem, por R$ 15, acredita? Cara, tem hora que aparece umas preciosidades na loja do mecânico baratinha, cara. Tem hora que aparece. Os caras ficam mesmo sempre dando uma olhada. A hora que o preço cai, dispara lá pra baixo do baixo do baixo, cara. Vai ter carreado da Dolly? Não, a gente já passou aqui. Nós perdemos a oportunidade esse ano, não vamos fazer. O Kelmer Voltan, como que fala aqui, Gatone? Kelmi Voltan. Aí, ó, ali em outro nível, né, meu? Leandro, a Forte G tem uma pistola portátil de solda eletrodo. Que solda. Estou louco para comprar, mas não achei vídeo de teste. Super poderoso ainda. Faz um teste para nós. Abraço. Eu não aconselho você comprar a pistola de solda da Forte G da loja do mecânico e nenhuma outra marca. Tá? Aqui é o Leandro, letra J, sendo 100% sincero, como sempre fui. Tá bom? Porque uma máquina de solda que tá na sua mão, que você põe um eletrodo nela, é ruim. É ruim, não é o equipamento que é ruim. Não é a eletrônica do equipamento que é ruim. Não, é a forma que o equipamento foi construído. Porque a solda com o eletrodo já é uma solda difícil de se realizar. O eletrodo exige que a pessoa tenha uma certa destreza na mão, para você abrir o arco, para você manter o arco aberto e conseguir fazer um belo cordão de solda, tá bom? Por isso, a maioria dos soldadores, tá, costumam comprar aqueles cabos flexíveis para pôr na máquina de solda, pai, e ganhar uma resistência ali e uma destreza na mão para fazer a solda. Quando você está segurando, por mais leve que a máquina seja, quando você está segurando um peso na sua mão, ali, você não tem mais essa destreza. Então, vai comprar uma máquina da Forte G? Compra pequenininha. Compra aquela que vai na tomada, que tem os cabinhos que você liga. Entendeu? Aquela que você põe o eletrodo. Cara, eu acho aquilo ali, não só da marca Forte G, de qualquer outra marca, horrível, porque não dá para você manter um cordão de solda bacana se tem o peso da máquina de solda, por mais leve que ela seja, atrapalhando você. Certo? Então, não vá nesse tipo de máquina, seja ela qual for, seja do lado chinês, seja Forte G, não vá. Tá bom? Top das galáxias, vocês são zica demais. O Guinho Paz. É o Guinho Paz. Guinho Paz, é nós estamos junto, cara. E o suposto Evandro, suposto Evandro, é Diferente, mas nós, cara. ele. Suposto Evandro é nós. Quero te mandar uma válvula de segurança completa de fogão a gás para ver você descobre que sinal que a sonda manda ao ser aquecida, a válvula libera o gás elétrico ou magnético. Cara, essas válvulas de fogão, cara, eu já vi essas válvulas. Cara, na verdade, tem a chama piloto, né? Ela depende de um sinal da chama piloto. A chama piloto é o seguinte: o fogo, ele é condutor de energia elétrica. Você sabe que o fogo, ele conduz energia elétrica, gente? O letra J me E ensinou. não, não. É. E aí ela usa essa condutividade da chama piloto para abrir a válvula do fogão. Tá? Então é um sistema, um circuito simples, um transistor para fazer amplificação e um outro para fazer o chaveamento e ligar e desligar a solenoide, cara. Mas top, se tiver aí, manda que nós mostra isso na prática pro pessoal, né? Muito Exato. louco, muito louco.
Olha, ó, o Matheus do grupo Telegram mandou superchat também. É nóis. Não, o Matheus Matheus entrou. entrou como membro. No, novo membro, cara. Top demais, cara. Rafa Lopes, boa noite. Primeiramente, a oportunidade. É, lê esse aqui que eu tô dando pra nós. Boa noite, primeira oportunidade aqui. Vocês são show. Primeiro vídeo que assisti foi de cortar a trilha do rádio para colocar auxiliar. Legal. Show demais, muitos anos junto com vocês. Valeu mesmo. Sata, hashtag Sata pra mim. Beijos. Top, top demais, cara. Meu, a gente tá com os kits Bluetooth também, né, gatona? Tá. Devagarzinho a gente vai movimentando a lojinha e Exato. vai dar certo. E o Tá sorteio? carregando. Poxa vida, deu como colocar tudo certo. Será, Aline, que é porque. Nem no celular tá dando. Já tem mais de 30 mil comentários. 30 mil Eu comentários, acho cara. que nem o site tá conseguindo raciocinar. Será que se você entrar na outra internet vai dar certo? Será? Entra na. Vem que Mas eu tô indo até pelo celular não tá indo. Mas vê se o celular tá conectado em outro roteador. Tenta pra ver. Qual é que é? Pode ser que essa aqui, como a gente tá Tá na no live. laboratório, 5G. Isso, aí você muda pra o caso contenha. Vou pôr. Aí pode ser que vá, pode ser que esteja congestionado. Nossa, já pensou? Galera, que top. Vamos continuar lendo os superchats aqui. Eu vou tirando as dúvidas de vocês, tá bom? É, eu parei em qual, Aline? No O Rafa rapaz, Lopes. o. Rafa Lopes. Isso. É, agora eu falo, Matheus mandou superchat, virou membro do canal também. É membro do Isso. canal, é nóis, Matheus, tamo junto. William Vigel. Isso. É, Leandro. Já que tu gosta de criar formas de morrer, seria legal criar um patins elétrico com 100 quilowatts? 5 kW. E fazer de 0 a 100 em 2 segundos. Feliz Natal para vocês. Já pensou? Ai, credo. Cara, eu acredito que. Você viu esses motores de drone, cara? Estão dando uma potência absurda, cara. Absurda mesmo. E. Agora eu troquei a internet, não quer nem abrir o site. Não quer nem abrir o site, né? Eu acredito, galera, que se a gente for fazer a moto, eu vou ver com os meninos que fabricam aquela Watts, né? Que eles exportam aquela moto Watts. O motor daquela moto é 10 mil watts. É legal a gente pegar. Por exemplo, se eu peguei um motor de 2 mil e tirei 7, se a gente pegar um motor de 10 mil, dá pra tirar 30. Sim. 30 mil watts vai ficar animal a moto. Vai ficar muito louco. Vamos ver com os meninos o que a gente consegue. Bateria como essas que a gente tem aqui, a gente consegue mais. O rapaz que faz manutenção, que importa essas baterias. Leandro, se precisar de mais, a gente consegue aqui umas baterias meia boca, mas que estão tops ainda. Dá pra gente montar um projeto sensacional. É, vai dar certo fechar os comentários no Facebook. É, pra encerrar os comentários, Gatona, pra ver se abre. Não, eu nunca fiz isso. Eu tenho que ver aqui. Encerrar os comentários. E aí tentar abrir pra ver se vai. Vamos ver, foi a dica de um rapaz aqui. Passou rapidão. Ai, então tem gente até mandando mensagem aqui. Vai dar certo, galera. Nossa Vamos, nós vamos dar um Senhora. jeito. Era pra ter saído tudo já. Mas vamos fazer dar certo. Cara, vamos fazer dar certo. Vamos lá. Eu tô no. Qual superchat aqui, Gatona? Nós estamos aqui no. William. O William Vigel é o Paulo Sérgio agora. Paulo Sérgio. Paulo Sérgio, Leandro, vai zoar a carreata com a cola? Não, esse ano não. Harley Dalva. Dalva. Sou fã do canal desde a gasolina pura. Fui colar uma luminária LED com cola PU. Fiquei 40 minutos igual o Goku, de braço levantado, segurando e a peste desgrudou. Chateado. Não, mas a cola PU demora a secar, cara. Você tem que tirar a lâmpada e pôr no chão, passar um negócio ali. Mas você Sei. quase fez a Denkidama, então. Quase. Mais um pouco a lâmpada acendia Mais um sozinha. pouco. Elevava o quê? Rafael Merbi, mano. O Rafael é o do bloco? Do bloco? É, É, no, é ele. mesmo, o Rafael que faz É. os blocos estrutural muito Ele louco. mesmo. Rafael, Ele nós vamos pôr mesmo. mais um container em cima dos seus blocos, cara. Teste de resistência. Teste de resistência. Depois que o guindaste subir, que nós pôr o container, se nada quebrar, se não nada desabar,
Nós vamos colocar o logo da sua empresa no Puxa tijolo. vida, meu, não quer. Será que alguém na live não consegue dar uma força aí de alguma coisa para poder fazer esse sorteio? Porque não tá carregando. Funcionou hoje o dia inteiro, agora não quer nem a pau. Ai, que ódio. Caramba, galera. Putz, será que vai mear no sorteio, cara? Ai, tomara que Não, não. os comentários estão lá. A gente vai ter que fazer o sorteio. Vai ter que ir. O pessoal que comentou tem que ganhar e tá lá. Sim. Vamos ver. Vamos ver. Leandro, fala aí. Aline, saudades, Feliz Natal. Meu, é nós, estamos junto, Rafael. Ó, o Rafael tem uma pedreira, né, Aline? É. Ele tem uma pedreira. E acesso a E explosivos. acesso a explosivos. Nós temos um amigo bom, hein, meu? Vá pra você, hein, Aline. E o bom é que ele também tem dinheiro para tirar a gente da cadeia. É mesmo, verdade. Tem os advogados, tudo, No né, gasto cara? réu primário. Verdade, meu. Rafael, então eu vou ter que entrar em contato com você, cara. Pra fazer o vídeo de 1 milhão. Se vê o telefone tocar com o nosso número, não atende. É BO. Eron Silva virou membro do canal. Eron, né? É Heron. Eron Silva, é nós, estamos É. junto. O Maurício Alejandro. Alejandro É. Morten. É. Maurício Alejandro Montenegro. Ah, Tem tá todo demais, um. cara! Sou É muito argentino chique. assistindo aqui os vídeos. É gringo, cara. Por isso que o nome dele é chique, é Não, gringo. é É. meus Há irmãos. 10 anos, é nós, estamos junto, cara. Maurício, estamos junto, cara. E tem aqui o FPV Chacá. Leandro, se precisar fazer umas peças de impressão 3D, pode contar comigo. Pode modelar, imprimir 3D na faixa. Sou de Sorocaba, um abraço. Pertinho aqui, ó. Top demais, cara. Top demais. Meu, eu tenho que aprender a fazer isso, cara. Eu queria ser dois. Eu queria ser dois. Tem hora que eu queria ser burro também, sabia? É, o conhecimento te faz prisioneiro de muitas Tem hora situações, que eu né? queria ser burro, cara. Porque é foda, cara. Meu. É. Nossa, principalmente pros parentes, cara. Os parentes não ligam pra mim falando assim: Ô Leandro, você quer vir aqui em casa comer um churrasco? Entendeu? Ô Leandro, vem aqui em casa, tem um presente pra você aqui. Ô Leandro, não. Os parentes é o seguinte: vem instalar um ventilador de teto, vem aqui resolver um problema do meu carro. O Ferrou. complicado de tudo isso É. é sair da casa que você trabalha, que é a nossa casa aqui é o serviço, para trabalhar na casa de outra pessoa. É. Não, amigo, é tudo simples, hein? Poxa, não É é? tudo simples. Ô, Leandro, não faz nada. É YouTube não faz tudo nada. Ele não faz fácil, nada, né? não. Chama ele lá, ele vai resolver rapidinho. Pois Como? é. Não, é simples, é simples. Como você é entendido do assunto, rapidinho você vai desenrolar. Nossa Senhora. Você chega lá e fala: aham. Sei. Sim. Facílimo. Ah, mas o João Pedro mesmo falou, tem hora que era legal ser burro mesmo, né? Mas a gente quer sempre buscar mais conhecimento, sempre querer saber mais, sempre querer aprender mais. Então assim, pô, ter uns parceiros que tá disposto a ensinar a gente, cara, sentar do lado de uma pessoa que já sabe e falar assim: olha, faz assim, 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 eu fiz o telecurso Futura 2000, eu aprendi desse jeito. Meu, é top demais. Sensacional. Vamos lá. O João é russo. Russo. Wisniewski. Não, ele é de É. Mairiporã, é o sobrenome. Caramba. Adoramos seus vídeos, família Letra J. Vocês são nossa novela diária. Feliz Natal, Júnior e Flávia Mairiporã, São Paulo. Caramba, é nós, estamos juntos, cara. Quer abrir a tela para mostrar pro pessoal? Você tentando ainda, Ai. Tom? Deixa eu abrir aqui, calma aí. Calma aí, que a Aline vai mostrar Ó. pra vocês aqui o que é o bagaça louca. Isso. É, vou aumentar Dá pra pôr aqui. nós no canto? Deixa eu colocar aqui, calma aí. Ó. É, a página fica carregando para sempre, ó. Fica Essa aparecendo aqui, ó. assim. Aí eu venho aqui para poder acessar o perfil do Leandro para poder ter acesso à publicação que tem os comentários. Só que fica girando para carregar e fica girando, girando, girando. E quando abre, ela fica carregando, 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 E não tem carregando. nenhuma opção lá pra gente Não. cancelar os comentários da publicação, Gato? Que eu acho que ela tá carregando, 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 porque tá sempre tendo comentário. Então,
Tem que ver no Facebook que a gente tem. Consegue fazer. Volta pra nós aqui, corta pra mim. Corta pra mim. Tá, deixa eu reduzir a tela aqui. Eu vou tentar fechar lá. E ali tá o delay só da página, tá? Tá bom. Então não tem nada não. Tranquilo. Então, Roberto Sampaio falou Feliz Natal, né? O... Nós... 15 anos... Não, Feliz Natal... É, o Roberto Sampaio, a gente leu o superchat dele? Nós lemos o do... É o Quintes. Que, ai, que é que eu João. Mexi aqui. É do Wisnielski. Isso, agora é o Roberto Sampaio. Isso. Feliz Natal, Leandro. Sou de... Da área de... Hã? Sou da área de TI há 15 anos. Ah, aprendo muito com o seu canal. Estou terminando minha oficina para hobby em casa. Cara, tem uma oficininha top demais, cara. Nossa, sensacional. Maurício Alejandro Montenegro. Alejandro Montenegro, cara. Meu. Moro há 10 anos. É. Morro há 10 anos? Moro? Moro há 10 anos. Vejo você desde antes da Casa Container. Ah, eu acho que ele deve morar na Argentina há 10 anos. Há 10 anos. Meu, eu sou que nem um Chaves pra ler. Nossa senhora. Caramba, Aline, você não acredita aqui, Aline. Oi. Um superchat, cara, de mil real. Não, você não mil tá real. Vendo direito. É mil reais, Aline. Não, não é. É mil reais, ó. Não um é. 0000. Não é. Não é? Não. É mil cruzados, então. Não. Mil eu cruzeiros. Eu não sei. Eu acho que ARS. ARS. Eu não sei que... Cara, o Giovanni Ferreira... Freitas... Pinha Alves. Pinha Alves, cara, mandou é. Um superchat deixa eu ver, calma de aí. Mil algum dinheiros. Moeda... Mil dinheiros. Mil dinheiros. É... Feliz. Ai, Feliz Natal, Papai Noel, Letra J e Aline, família, abraço. Ah, é o peso da argentino. Agora é vamos colocar. Nóis. Ah, olha aqui a diferença. A diferença é bagulho louco, né, Aline? É... Nossa, cara. É que nem a gente tava falando, galera, sobre aquele equipamento da Bluetooth. Aquele equipamento da Bluetooth que carrega com energia solar, pai, pai, pum. Aquele, aqui, ai, a linha aqui, ó. O rapaz mandando dica pra você, ó. Calma aí, deixa eu ler aqui. Para desativar os comentários. Ah, já coloquei, já tá assim. Beleza, agora acho que vai dar certo. Já tá assim, tá carregando pra sempre aqui, mas... Mas agora vai dar certo, porque agora vai carregar. É. Então quem comentou, comentou. Já, já não dá mais tempo. Uhum. Beleza? Então agora acho que vai dar certo. Se Deus quiser, vai dar certo, vai funcionar. Ai, tomara. Porque eu tô tentando aqui. Nem tô interagindo direito aqui. Equipamento da Bluetooth. Galera, teve uma época no canal que eu não aceitava equipamentos caros. Porque eu falava assim, pô, se o meu inscrito não vai conseguir comprar, não tem por que eu mostrar um equipamento caro. E eu, mano, abri mão de receber várias coisas muito zica, muito top. Tinha um osciloscópio que ia mandar pra gente. O osciloscópio que custava, sei lá, uns 10 mil reais, 6 mil reais. Eu acho que é a internet, viu? E aí eu falei assim, cara, eu não vou receber porque meus inscritos não vão poder comprar isso. Eu achei que tá muito caro e... E na verdade, eu perdi a oportunidade de mostrar um equipamento muito top. Entendeu? É. Então eu parei com isso. Falei, não, eu vou... Assim, tem gente que tem grana. Tem gente que não tem grana. Tem pra uns... 10 mil reais é muito, para outros é pouco. Então eu acredito que como entretenimento e como conteúdo, eu posso mostrar de tudo. Uhum. Aí a Bluetooth entrou em contato com a gente e mandou aquela célula de energia muito louca que você carrega por energia solar, carrega no cinzeiro do carro, e liga tudo, secador de cabelo, liga a casa toda. E aí eu fui mostrar no canal. Eu pesquisei o preço, o bagulho tava R$16.900, 16 mil e poucos reais. Muito caro, pra mim é muito caro. Dá pra comprar um Celta com o valor daquele equipamento, tá? Mas o mais triste de tudo, galera, é o seguinte, é que aquele equipamento nos Estados Unidos custa $1.600. E nos Estados Unidos... teve um rapaz que fez um cálculo, tanto que ele é membro do canal, ele fez um cálculo muito louco. Ele falou assim, se você fosse comprar isso nos Estados Unidos, com poder de compra dos Estados Unidos, seria o equivalente a uma pessoa do Brasil com salário mínimo pagar R$800 nesse equipamento. Então tá, pro americano, lá é como se você comprasse um negócio aqui de R$800.
comparado com o poder de compra que eles têm, com quanto eles ganham, ele fez o cálculo e chegou nessa conclusão. E mesmo que, tipo assim, mesmo que o salário mínimo deles fosse igual ao nosso, lá é $1.600, né? Então aqui, automaticamente, você tá comprando um pra você e o outro, um outro pro governo, tá? Isso sempre foi assim, né? Sempre foi assim. Então por isso que o Brasil é um país que ainda estamos no terceiro mundo, né? Ainda mais questão de ferramenta, cara. Então assim, tá chegando pra gente essas novidades aqui, esse tipo de negócio top, com um preço bem mais acessível, é agora que tá chegando, né? Ai, um colega aqui deu uma solução, mas tem que pagar, e agora? Vamos pagar! Tá, cadê o cartão? Vamos pagar. Ah, nós ganhamos 1.000 dinheiros aqui, ali, Leandro, do Giovanni. Não é assim que funciona. 1.000 dinheiros. Cadê o cartão? Vamos passar o cartão agora. Ai, cadê? Eu passo aqui no... Eu faço um virtual. Aí, ali tem dinheiro, cara. Ali eu tem dinheiro. Não, eu sou pobre. Só meu marido tem dinheiro. Vamos pagar agora que pagando acontece os bagulhos. Vai dar certo. É, ai, gente. É gratuito, menos. Gratuito, nós não ia conseguir mesmo. Vai dar pau. Ai, não. Até o pago eu tô com medo. Paga que vai dar certo, você vai ver só. Ai. Pagando, tudo se resolve. O Dr. Moreira Filho falou aqui, Feliz Natal, super poderoso caseiro, abraço de... Oi? Pacata... Calma aí, onde você tá lendo? Oi? Pacatuba, Ceará. Ceará! Ó, um abraço pra galera do Ceará aí, tamo junto, cara. O Joildo? Josildo Barbosa, gente. Eu não enxergo letrinha pequena, gente. A Aline tá ficando zoada dos olhos. Eu tenho miopia e astigmatismo, não Nossa. Adianta. Nossa, até lá, passou, não. Aqui. Eu não tô enxergando. Aí, perfeito. Pronto. Nossa. Eu não enxergo. O Cristiano, nós vamos, vai dar certo agora, Aline, se Deus quiser. Calma, não fica me pressionando, não. Eu vou fazer dar certo, seu desgrama. Calma, Aline, devagar. Eu vou Só fazer tem dar 2 certo. Mil pessoas assistindo a gente. Eu Só vou tem fazer... 20 mil comentários. Eu vou fazer entendeu? Dar certo, que eu sou Só foda. Isso, e sem pressão. Eu sou foda. O Josildo Barbosa também mandou superchat, é nóis, tamo junto. Cristiano Cunha mandou superchat, é nóis, tamo junto. Manda um abraço para a galera da Baixada Santista. Um abraço para a galera da Baixada Santista aí. Principalmente pro meu filho Gabriel. Gabriel Guerreiro. Feliz Natal. Um abraço pro Gabriel Guerreiro aí, é nóis, tamo junto. O Jefferson Alves, é nóis, mandou superchat. O. Mano. Cauazone Extreme. Olha, ele certo. É. Aprendi muita coisa assistindo seus vídeos, cara. É, nós tamo junto, cara. O Vitor Gabriel. Estou pensando em fazer uma roupa que esfria. Uma roupa, o cara vai fazer a roupa do Tony Stark, mano. Tipo, do Homem-Aranha lá. Uma roupa que resfriada por Peltier. Pensando em utilizar o water cooler para esfriar a Peltier, que vai esfriar algum líquido que esfria a roupa. Funcionaria? Peltier, cara, não faz nada com Peltier. Nada. Não compre Peltier. Não utilize Peltier. Delete da sua cabeça o Peltier. Galera, Peltier, por mais que pareça ser algo fantástico, você vê os vídeos no YouTube do bagulho chegando a uma temperatura absurda, não presta. Não funciona. Não compre bebedouros Peltier, não compre geladeirinhas Peltier, não compre aqueles adegas de vinho Peltier, não compre isso, galera, isso, abomine isso da vida de vocês. A Peltier, em situações reais, ela só vai abaixar, nos melhores do caso, 10 graus da temperatura ambiente. Então a Peltier, no melhor dos casos, ela vai abaixar 10 graus da temperatura ambiente. Ah, mas dá pra colocar uma atrás da outra, dá pra colocar duas, não sei o que, dá pra colocar uma fonte assim, assado, dá pra fazer desse jeito, dá pra fazer aquilo. Não adianta. Ela nunca vai ter um bom desempenho. Ela joga energia fora. Uma quantidade absurda de energia por pouco desempenho que ela traz. Então, aquele negócio, né, galera? Não, pra mim não vale a pena. Pra mim não... Não, eu abobino os Peltier, né, Aline?
Ah, não. Nós tentamos até onde dava, viu que não dava além daquilo. Acabou. Não, a Piltier, não faça nenhum projeto com a Piltier. Você vai se decepcionar. Feliz Natal, família Jota. O Cristina Lima Jacobs. Cíntia. A Cíntia Lima Jacobs. Isso. É membro do canal. Ela é? É membro do Olha, canal. coraçãozinho azul. Coraçãozinho azul ali. Hoje, meu esposo, Paulo Jacobs, aqui do Rio de Janeiro. Já somos alunos do Telecurso Federal do Brasil. Ah, muito Olha, que Deus, muito louco, cara. ótimo! Top demais, top demais. O Thiago Martins. Leandro, comprei minha primeira inversora de solda da Forte G180. Será que foi uma boa compra? Feliz Natal para vocês. Manda um salve para os lagartenses. É, um abraço pros lagartenses, mano. Cara, é o seguinte, a inversora de solda da Forte G, ela é boa. Ela funciona super bem, cara. É lógico que assim, qual é a diferença de uma máquina de solda ESAB, de uma máquina de solda da Boxer, de uma máquina de solda da Eletrimer, vamos lá, outras marcas ali, do Balmer, Balmer. Cara, todas funcionam, todas isso. soldam. Todas têm garantia. Ah, o que vai Ah, deixa eu mudar chegar no rapaz para ajudar. internamente é a qualidade da placa, fixação da placa, a espessura dos terminais, as espessuras dos cabos e a marca dos componentes. Vamos tentar? Eu tenho que agradecer aqui o Rubens Lima, porque foi ele que deu essa sugestão, embora paga, mas deu certo. Deu certo ali então? Não tentei fazer o sorteio ainda, mas ó, participantes, 31.196. Ah, então vai rolar então agora o sorteio, agora, hein? No Agora. final, foi tudo isso armado para Não, vocês ficar até mentira! agora aqui. Não, não, aí não. Não, pode deixar. Essa parte é minha. Ah, essa parte sua, então tá bom. É minha. Então, voltando aqui, só respondendo rapidinho, o que muda é isso, tá? Então, assim, você é robista? Uma Forte G180 é perfeita para você, vai dar super certo. Tá, dá Sim. para você fazer cortes em chapas com ela? Não, aconselho você fazer corte em chapa ou soldar com eletrodo 7018. Não, vai no normal, nos eletrodos normal, eletrodo de inox, solda macio, coisa mais linda. Eletrodo o 6013 vai de boa. Você pode colocar até acho que 2,5, você vai soldar tudo com ela e não vai forçar a máquina vai durar muito tempo, tá bom? Vamos. Vamos. Para de Bora. falar. Bora. Para de falar. Eu tô até ansiosa. Vontade de ir no banheiro. Tá. Ah, já tá na tela pro pessoal Tá ver? na Não dá pra pôr nós no tela. canto pra nós fazer nossa caras e Oh, dá bocas? sim. Calma Não, você aí. falou que você tinha treinado, que você tava Não. foda no Não. bagulho, que nem o cara da Ana Maria Braga. Você quer aparecer? Então calma aí. Eu vou pôr. É porque. Clica nos Vamos. dois e fecha Não, um, não ou dá? é um, ou é Oh. você, ou é a tela. Tá. Agora calma aí. Deixa eu ver Ah. se ele vai deixar fazer. Mano, vai travar tudo, cara. Meu, eu tô fazendo isso por sua. Ó, vai dar chabu. Vai dar chabu. Não, ele não deixa. Tá, depois. Não. Meu Deus, Aline. Cuidado, Aline. Vai. A tela tá aberta? Tá pra todo mundo ver? Tá só no cantinho aqui, ó. Calma aí. Calma aí. Relaxa. Agora tá aberto ali. Deixa eu abrir o pessoal da live aqui. Certo. Entendeu? Vamos lá, galera. Para! Eu vou dar um control mais aqui. Certo. Nem sei Beleza. se vai dar certo. Volta E dá aqui pra ver a todo carinha do mundo. pessoal, que da Volta aqui hora, mano. todo mundo. Beleza. Ai, Beleza. não adianta. Eu vou clicar aqui. Vamos um atrás do outro agora, hein? Vai. Vamos, sem enrolação. Primeiro ganhador do kit de 13 peças que tira parafuso. Não Aí, já sorteou, acredito. tipo, vários ganhadores? Não, não pode ser assim. Que Não, desgrama. mas esse aqui já foi os ganhadores. Quanto número você colocou? Eu coloquei um número aleatório. Aí saiu os ganhadores. É, vamos ir enquanto tiver na ordem aqui. Se acabar os presentes, já foi. Já deu Não, certo, já foi o sorteio. não, não, não gostei. Não, já foi o Não, sorteio. Tem que sortear, não, Aline. não, eu não gostei disso aqui. Eu não sabia que era assim. Eu tentei fazer nona tentativa e erro. Não, já foi. Não, Ó, não. o Luiz Gustavo foi o primeiro que ganhou o primeiro kit, cara. Luiz Não, não Gustavo gostei disso.
Foi, mas já foi, já sorteou. Agora já era. Se eu sou o Luiz Gustavo, meu, eu pico um processo agora. Se mudar e se sair da tela. Se eu sou o Luiz Gustavo ali, ó, que ficou em primeiro lugar ali. Eu já desisti de tudo, já meti um processo já. Tá ótimo, deu certo. Galera, olha o seguinte: então, o Luiz Gustavo ganhou um kit. Quanto tem aqui? Então, são seis kits, né? Então, essas primeiras seis pessoas foram que ganharam o kit SATA de 13 peças da extrator de parafuso. Vamos anotar o nome deles, que eu tô certinho. Aí você vai ter que designar para quem foi o quê. Não O gostei disso, não, o não. kit, os primeiros, isso. A gente vai ter que os primeiros seis foi o que levou os kits, certo? E a gente aí isso, foi os primeiros seis que levou o kit. Deixa eu anotar aqui, Tá, então. vamos anotar certinho. Dá para passar pra minha imagem aqui, Gatona? Rapidinho? E aí você fica enquanto você tá anotando? Tá. Ai, eu não gostei disso aqui, não. Não, é que não sabe ali, não está fazendo Não. agora o negócio. Não, deu tempo de. Você testou, mas não foi. Depois nós faz mais outras vezes, nós vamos Isso acertar. aqui é para eu aprender. Galera, então é o seguinte, ó, os primeiros seis kits da SATA já saiu. A gente tem agora duas trenas a laser, certo? E o alicate universal e o joguinho da SATA. Você pôs quantos números aí, Aline? 21. Putz, grila. Então, Eu não saiu. sei, eu não queria ter feito desse jeito. Mas por que Puta que 21? merda, porque era um número que eu não sabia. Eu tava preparada pro que eu tinha feito desde cedo. Tá, mas o pessoal que apareceu aí, todos eles vão ganhar agora. Porque já saiu os 21. Nós ia fazer saindo um, depois saindo outro. Isso, eu queria Aí, sim. para. Aí vem o João Kleber. Aí tem um comercial. Aí não sei o quê, não sei o quê. Eu queria desse Caramba, meu. jeito. Tô Vamos fazer o seguinte: decepcionada. vamos abrir um kit desse e a gente manda um pito para cada um. Não. Ai, galera, meu. Mas é isso aí, ali. Pelo menos funcionou. Deu Não, não certo. foi do jeito que eu tava esperando. Não, mas deu certo. Deu certo. Deu certo. Deu certo. Galera, então, ó. Luiz Gustavo ganhou um kit desse aqui. O Elídio Santos ganhou um kit também. A Maria Mariana. Marina. Ma Maria. É, Mari. Maria Marina. Marina, Maria Marina ganhou o kit. O Renan Daniel Domingos ganhou o kit também. Cara, top demais. Rodrigo da Schmitz. É, Schmitz. Ah, ganhou o kit Pô, por que que também. tá aparecendo só você? Eu tô aqui, ó. Ah, Eu não tô calma aí. aparecendo, eu tô só coadjuvante Ah, sempre. mas você tava muito bravo agora. Ah, eu tô. Fiquei chateada. É, e o. Põe pra falar o nome de todo E mundo. o Lafayette E Viana. o Lafayette Viana ganhou um Isso. kit, tá? Então esse foi o sorteio do kit. Vamos fazer um sorteio. Agora eu vou fazer certo um de cada vez com o negócio Isso, daqui. agora tem agora a. Agora tem quatro itens e vai ser um de cada Isso. vez. E o detalhe, eu, como os caras estão falando de máquina de solda, vamos sortear uma máquina de solda. Hein, Aline? O que você acha? Bora! Vamos sortear uma máquina de solda? Bora! Ninguém faz isso. Não. Eu nunca vi ninguém fazer isso. Nem eu. E aí, galera, como é que esse pessoal vai entrar em contato com a gente, Aline? Antes de a gente fazer os. Ninguém vai entrar em contato com a gente. Você Eu vou vai. entrar em contato com eles. Tá, então depois você vai entrar em E contato com eu que eles me um por vire um. que baixar. Não, Tá. mentira, eu vou pelos seguidores da sua página e lá eu consigo achar. De qualquer forma, eu tirei foto aqui Tá. e eu consigo. Saber certinho quem que é para poder Isso. mandar. Tá, então vocês fiquem espertos que a Aline vai entrar em contato com vocês pelo Facebook mesmo? Eu Por vou. todo canto, né? Tenta pelo chat, tenta pelo Eu pesquiso quem é no últimas seu. publicações. Isso. E aí a gente vai entrar em contato com você pelo Facebook. Tenho certeza que a gente vai conseguir até falar com um parente seu. Ah, então, sabe como foi assim? Com o painel do gerador, lembra? Lembra, nós não Eu conseguia falar com o consegui cara. ir atrás da filha do rapaz. E para poder entregar o painel. Pra Tá. poder pegar o endereço dele pra poder Você acha melhor mandar o trazer a negócio. máquina de solda pro pessoal ver? É claro. Então, ali, ó, galera, segura aí que vai ter o um sorteio da máquina de solda, certo? E das treina laser e do Isso. jogo de chave do alicate universal. Eu vou E eu buscar a máquina vou. para vocês ver que máquina a gente vai sortear. Isso.
e eu vou fazer certo. Tá, beleza. Vai treinando aí, Lindy. Não, não posso treinar, porque no treino pode alguém ganhar. Vê o superchat pra gente, eu tô voltando já. Beleza. Ah, deixa eu levar aqui o... Não, mas o superchat vai ter pergunta, você não vai conseguir responder. Eu vou buscar a máquina, calma aí. E aí, ó. Meio errado, mas... Fora do esperado, mas deu certo pros seis ganhadores. Então, no final da live, eu vou entrar em contato com vocês e pegar os dados de envio para poder mandar para vocês o presente. Vamos lá, onde o Leandro parou de ler aqui. Poxa vida, eu tava prestando atenção em outra coisa, eu não consegui ver aqui. Enfim, deixa o Leandro chegar aqui com a máquina de solda. Isso. Pronto. Beleza. Ai, o Leandro tá subindo já. Deixa eu abrir aqui pra ele. Quer que eu pegue? Calma. Nossa. Aí, galera, ó. Tá a caixa dela aqui. E essa é a máquina, ó. Essa máquina aqui, a gente só usou ela... A gente usou ela pra fazer aquele teste extremo. A Boxer Soda mandou duas máquinas pra gente. E a gente fez o teste extremo com banco de carga. E foi usada pra fazer o telhado retrátil. Uhum. A máquina tá nova, zero. Eu vou bater a poeira dela, devolver na caixa aqui, ó. E vai com os cabos, vai com tudo certinho pra vocês. Beleza? É a Flama 201 BV da Boxer Soldas. Olha aí que da hora. Cara, muito louco, cara. Vai, esse aqui vai ser o sorteio final então, hein, Aline? Agora você tá craque já, né? Agora eu tô. Beleza. Aprendi no sofrimento. Agora ficou mais emocionante agora. Ficou. Vamos sortear a tigresinha VIP? Não. Vamos sortear? Quem não. Quer uma tigresa VIP? Não. Não? Não vai sortear o bichinho, não. Vai querer já sortear o que agora? Vamos lá. O quê? Agora vamos sortear, galera. Treina a laser. Vamos lá, galera. Quem vai levar essa treina a laser vai. Aqui, ó. Pra sua cadeirinha, vai. Essa treina laser, a gente também só usou uma vez. Medimos uma vez. Essa treina mediu só 6 metros até hoje. Nossa, não só mediu gastou mais. Um laser só gastou metros. O laser só foi... É, os fótons de luz só andou 6 metros. Olha que treininha da hora, cara. E com pilha ainda, hein? Vai com pilha. Já vai tudo funcionando ó, certinho. Com laser e tudo, cara. Muito louco, ai, hein? Nossa, vamos lá, Aline. Mede polegada, mede milímetros. Mede tudo, cara. E aí, quem é que vai ganhar? Não sei. Eu vou deixar já em milímetro aqui pro cara não errar, porque tem um código aqui pra mudar aqui. Nossa. Isso. Não, deixa em pés. Nossa. 30 em alqueires, pés. Em alqueires. Essa trena aqui, ela mede até 20 metros. Eu acho que só até 20 metros. E ela é a GLM. É até 20 metros. Uhum. Da Bosch, tá bom? Quem vai ganhar essa trena? Bora lá, Aline. Vamos ver tá se bom. Você ficou boa mesmo nesse ai, negócio. Ai, meu Deus, que medo. Vamos lá. Tá bom, vamos voltar aqui para a tela. Tela do sorteio. Caramba. Ó, tudo isso de participante. Eu acho que tá cortando lá no... Não, mas vai cortar, porque a resolução da tela não consegue não, ficar tá. Com a resolução... Dá pro pessoal ver que nós tá fazendo. Dá. Ó, Ctrl tá mais. Tá, beleza. Porque alguém deve estar no celular também, né? Tá, pra saber. Tem 31 mil comentários. Isso. Vamos lá? Vamos lá começar.
escolher um. Vamos lá. Ah, essa cara! Aí, Cristiano ó. Brito! Mano, Cristiano Brito ganhou agora a trena da a laser da Bosch, cara. É nóis, mano. Deixa eu ver qual que é, eu tenho que anotar. É a LM20. GLM20. Cara, você quer ganhar a máquina de solda? Quer concorrer a máquina de solda? Dá tempo de comentar lá, Lina? Não, tá bloqueado. Já fechei. Já fechamos os comentários, né? Então é só mesmo quem comentou aquela hora lá, galera. Se nós abrir, vai dar ruim de novo. Nossa senhora, aí vai ser aquele sufoco de novo. Sufoco de novo. Beleza. É. Volta pra gente então, gatona. Calma aí. Agora tem essa outra. Essa outra já é mais foda, hein? Isso. Essa outra já é mais top. Pronto. Deixa eu ver, o pessoal tá conseguindo acompanhar certinho? Tá dando certo, galera? Dando... Deu certo, ó. Deu certo, tá. Deu pra ver certinho. Deu até a tela toda, ó. Ai, que bom. Olha só. Ah, ou vamos nas miudezas. Não, deixa as miudezas pra antes da máquina solda. Isso. Ah. Vamos lá. Agora é essa aqui, cara. Olha essa aqui, galera, que da hora. Muito louco, mano. É o seguinte, galera. Essas trenas aqui, tem umas que custam R$2.000, né? Uhum. Tem uma que tá aí que custa R$2.000. R$2.500. A gente tá vendendo elas pra levantar um dinheiro pra fazer uma ação bacana aqui no canal. É... Quem quiser, quem estiver precisando de uma trena a laser, entra lá no canal do YouTube, uhum. No vídeo que a gente fez da SATA. Você pôs os links, gatona? Do Mercado Livre, das trenas? Coloquei. Lá no Mercado Livre a gente colocou por um preço, mano, muito baixo, né, gatona? Sim. A de 2.000 tá por quanto? Ah, tá... Eu preciso ver com certeza. Ela é 2.500, eu coloquei por 1.000 e... Ai, você me pegou. É, os mil reais. É, os mil e pouco, mas eu coloquei a facilidade de parcelamento de até 12 vezes lá. Então tá no esquema de comprar. Cara, então, as trenas top que a gente as tem. As duas top estão lá. E a gente colocou um preço bacana pra vocês. Tá, mas essa daqui a gente vai sortear. Essa é muito louca, cara. Eu vou ligar ela aqui pra vocês verem. Ela tem uma telinha de LCD. A primeira ali é uma telinha tipo de calculadora, né? Essa é uma telinha que parece um LCD. Não, mas é de calculadora também. Olha como aparece. Só que é negativa ela. Que a tela da calculadora acende preto. Essa aqui acende... Tem uma luz branca. Olha que top. Muito, muito louca. Sufoca. Muito louca, cara. Muito 10 mesmo. E essa aqui, ela já faz... Tem mais funções. Ela já faz a área... mede os metros quadrados. Você não precisa fazer cálculo. Tá, e ela tem a medição contínua também. Então você pode fazer medição modo contínuo. Ela fica medindo ali, ó. Põe pra baixo, põe pra cima. Muito louco. Muito 10. Vamos fazer o sorteio dessa agora, gatona? Vamos, agora tá tudo certo. Bora! Já peguei a manha. Vai lá, tem, ó. Vou falar pra você. O negócio gratuito deu certo, mas aí é complicado. Tem hora que é melhor pagar e não ter dor de cabeça, sabe, né? Sabe o que é isso, Aline? Não. O telecurso se fudendo 2.000. Nossa, me graduei em mais um curso sem mais saber. Sem saber. Gente do céu, olha, eu tô me sentindo até mais importante. Tá. Eu tô me sentindo menos burra. Beleza, então vamos lá pra GLM 3032. Essa média até 32 metros, pelo jeito aqui. É, 30 de... acho que deve medir 30 metros. GLM 3023 deve medir isso mesmo. Isso, 30 metros. Cara, precisão absurda dessas trenas, hein? É. Vamos Beleza? Lá? Vamos lá? Tela do sorteio. Caramba! Tá tudo certo. Torce Vamos aí, lá? Galera. Começar. 1, 2, 3 e... Ah, eu não mudei a contagem. Tá. É pra dar mais ansiedade. Ah, entendi. Caramba. Ó, quem ganhou aí? Adriano Mariano Lima. Cara, top demais, cara. Eu quero ver pra nós mandar pra todo mundo ali. Imagina o cara que mora lá no Acre. Nós estamos ferrados pra mandar. Não. Essas coisas miudezas não, mas a máquina de solda nós estamos lascados. A gente vê por transportadora. É, meu. E tudo tem jeito. Que tudo isso sai do nosso bolso, galera. Manda super chat pra ajudar nós. Não, é que esse frete aqui vai ser louco, cara. Não, é duzentinho só, relaxa. Não, de cada caixa daquela ali. Relaxa. Tá, vamos lá. Agora, tá.
Vamos ler uns superchats, gatona, e já vamos fazer mais outro sorteio do kit de Olha como ferramenta. é que tá o chat, Jesus amado. Vamos lá. Eu não sei onde você parou. O tempo que você desceu e subiu com a máquina, eu não consegui ler. Comprei minha primeira foto. Esse aqui, o que eu respondi, agora tem o... O Josildo Barbosa mandou é um nós, salve. Tamo junto. Antônio Carlos, vocês são o TechLab para além das fontes de computador. Toda a marca que passa por aqui recebe credibilidade ou é criticado de forma técnica e séria. Cara, que top. É aquele negócio, cara, eu tenho que ser sincero porque eu trabalho pra vocês. Entendeu? Nenhum patrocinador vai cobrir ou vai conseguir. Primeiro, que é o seguinte, se o patrocinador ele comprar o canal, vamos falar que o patrocinador ele pague mais do que a gente recebe pelo YouTube. Fala que ele compre o canal. A partir do momento que ele comprar o canal, eu não sou mais eu, certo? É. Aí, se eu não sou mais eu, vocês não tem por que assistir eu mais. Aí você se desinscreve, entendeu? Eu perco o canal e o patrocinador perde as vendas dele. Exato, mas quem vai perder mais é a gente, né? É sempre assim, ele precisa do meu inscrito, porque o meu inscrito confia em mim, entendeu? E pra eu fazer um review dele, eu tenho que ter confiança no produto do cara, senão a gente não vai fazer o negócio. Eu vou denegrir a imagem do cara, falar mal do cara? Não, eu vou simplesmente ligar pra ele e falar assim, mano, é o seguinte, seu produto não passou no teste, entendeu? Simples. Teve, eu vou contar uma história pra vocês, teve uma vez que os caras chegou pra mim e questionou a nossa sabedoria do Telecurso 32.000, olha aí. Teve uma vez que eu peguei um produto, a loja do mecânico me mandou um produto do bolso dela, porque ninguém queria mandar. A loja do mecânico mandou do bolso dela. Com a verba que eles têm lá do marketing, mandou um produto. E aí eu fui mexer nesse produto, comecei a mexer. O fabricante ligou pra mim. Você não pode fazer o que você tá fazendo. Você tá levando o negócio no máximo. Você tá tirando o máximo do negócio. E tá fora do manual. Aí sabe o que eu falei pra ele? Não, no próximo vídeo eu vou desmontar tudo. Aí o fabricante falou assim, não, você não pode desmontar. Não, mas eu quero ensinar o pessoal a consertar. Não, a gente não aconselha ninguém a consertar, tem que levar na assistência técnica. Foi tudo bem, tem que levar na assistência técnica. O cara que tá no sertão de Goiás, quer ter assistência técnica de vocês no sertão de Goiás? Tem uma assistência técnica no sertão do Goiás? Aí, meu, a menina falou assim, mas qual é a sua... O pessoal do marketing, mano, é muito zoado, mano. Olha, eu assim, eu não é que eu sou... Não pode generalizar, não pode generalizar, mas a maioria dos caras que nós viu de ida das empresas... Mina também. O marketing não entende nada do produto deles mesmo e não sabe o que realmente bomba. O marketing não sabe o que realmente faz o marketing. Aí essa menina chegou pra mim e falou assim, mas quais são os seus conhecimentos técnicos? Qual é a sua faculdade? Quais são os cursos que você fez? Aí sabe o que eu falei pra ela? Eu fiz o curso, eu fiz o telecurso, se fudendo 2000, sério, eu falei isso. Empresa gigante. Falei, ó, eu fiz o telecurso, se fudendo 2000. Ela, o que que é isso? Foi o curso que mais forma pessoas em todo mundo, inclusive no Brasil. Principalmente no Brasil. Aí... Ela falou, mas a gente não aconselha fazer nada disso. Eu falei o seguinte, eu não vou denegrir a marca de vocês. Certo? Eu vou mostrar, vou fazer o vídeo. E foi o cara da loja do Megano que me mandou. Não foi vocês. Então eu faço, se eu quiser eu faço. Entendeu? E se deixar a gente com raiva, a gente compra pra fazer. Se for o caso. Aí que eu fico invocado mesmo, aí que nós vamos fazer mesmo. Aí, beleza. Desligou o telefone e morreu nisso, né? Mas no final das contas, eu posso ter certeza absoluta que até os técnicos da empresa aprendeu alguma coisa com os vídeos. Com certeza. Porque a gente faz, galera, com toda dedicação, com todo carinho, com todo empenho, pra mostrar pra vocês e passar o máximo de informação, cara. Foram pesquisas e os dados que você não conseguiu por pesquisa, teve gente trabalhando, gente da antiga... Pra poder responder pra gente. Poder passar. Tá, vamos ler mais dois superchats, eu vou pegar aqui o... Tá. O Michel Lobo mandou um salve, o Jefferson Alves mandou um salve, o Rafa Lopes, comprei pistola de pintura com seu cupom esses dias, 10% somente. Fala lá, Leandro, pra dar 20%. Abraço, Aline J. Top, top. Os cupons estão passando por uma nova formulação, os cupons.
A gente tá fazendo uma reunião com a loja do mecânico pra ver certinho, mas vai ter coisa boa por aí pra vocês, cara. Mas Pode sim. deixar. É, o Marcos Alves. Acabei de assistir o canal do Cis Fernando e ele também vai fazer um sorteio. Top demais, essa iniciativa de vocês. Um Feliz Natal e um próspero ano Cara, novo. e a gente não combinou. Não. Eu e o Fernando não combinamos. No final, eu chamei ele pro Marcelo Mendes por racha dos sorteios. E dos dois, um aceitou É, não, por não, ele já não. Ele já tinha um vídeo pronto que nesse vídeo ele falava de mim e falava do sorteio. E ele vai sortear o negócio da Sata. Não, não combinou. Não entendeu? Eu acho que tava sobrando lá também. E ele falou, mano. Galera, aqui ó, kit de chave Allen, daquela chave top, não é aquela que você compra na venda do seu Antônio, não, tá? Aqui você tem de 2, 2, 3, 4, 2, 3, 5, 7, 9 milímetros. E depois você tem aqui um número quebrado que é 1,5, que são as polegadas, né? 1,5, 2,5, 4, 6, 8 8 e e 10. Mas 10. é tudo milímetro. É tudo milímetro, não é polegada, não. Não, não é. Tudo milímetro, tá? Cara, essas chaves da Sata aqui, cara, tem um aço absurdamente top. Você vai poder soltar aqueles parafusos enferrujados que vai, mano, vai ficar 100%. Uma coisa só que eu tenho para reclamar aqui dessas chaves aqui, em especial da Sata, que fica a dica pra Sata também, é o que, galera? O corte da máquina, o corte que a máquina faz, deixa aqui muito reto, tá? Não sei se dá pra vocês ver aqui. Deixa aqui muito reto, tá vendo? Aqui, ó. O acabamento do corte. É uma guilhotina que corta essa chave. Tá? Antes da têmpera, eu acho. Então, o corte, ele fica muito reto. Então, aqui fica uma quina muito viva. Tá? Então, a chave é boa. O aço da chave é excelente. Você vê que tem um aço bruto mesmo. Só de bater nela, você vê que tem uma diferença. Só que é o seguinte. Para ela ficar 100%, a Sato tinha que dar um acabamento aqui. Fazer um chanfro, né? Fazer um leve acabamento aqui em volta, tá? Dá uma Chanfro, esmerilhada aqui em assim. volta. Mas aí vocês fazem na casa de vocês. Dá uma esmerilhadinha aqui em volta da chave para ela encaixar mais fácil, mais simples de encaixar, até para você colocar e tirar, né? E fica melhor o engate da chave, tá bom? A gente tem que ser sincero em tudo, né, Gatona? Sim. Tem que ser sincero em É um tudo. detalhe que pode influenciar na experiência do equipamento do Exato. E a gente usuário. não pode também só elogiar, porque se só elogia, as empresas não vão mudar. Então É uma crítica é uma crítica construtiva. É construtiva. só para vir Cara, melhorias. se fizer isso, vai ficar, tipo, eu não tenho nada para 100%. falar. Digamos, mano, É ficou perfeito, né? perfeito. Exato. Então, mano, Bora lá sortear? bora sortear o kitzinho da Sata aqui, galera, da Tá, eu hora demais. farei no No superchat? Edilson Walter, Tá eu tenho parando, que. Edilson. Cara, você mandou superchat, nós vamos ler seu superchat, cara. Nem que nós fique até 3 horas da madrugada aqui. E tem uma Vamos lá. galera, gente do céu. O pessoal vai mandar só pra nós ficar até 2 horas da madrugada. Ai, Ó, mas a gente pode estar sem no criança final da hoje? live, hein, galera? Estamos sem filhos. Os filhos estão na casa do vô. Quase 2 conto ali, hein? Para de Quase pôr 2 mil. preço, Quase 2 mil, hein, cara, no presente de Natal ali. Vai ficar valendo 10 se você mandar com adesivo e autografada. Vou mandar autografada com o adesivo do canal Letra J. E Exato. foi usada pelo Letra J. Exato. Quer dizer, nunca você vai ver um produto usado tão valorizado. Ai, ó, chega. Você já tá exagerando. Vamos lá então, Leandro. Vamos sortear? Aí, ó. Vamos lá, galera. Torça os dedos, torça as pernas. E tem que ficar esperto para ver se não tem ganhador que ganhou das outras vezes, Gatona. Eu tô anotando tudo. É o Rodrigo Augusto Bari Vieira. Bari Vieira, cara. Deixa eu Top, o joguinho anotar. da Sata sensacional, Rodrigo, que você ganhou, cara. Muito louco, mano. Muito 10. Ele e a patroa aí na foto, cara. Que da hora, mano. Muito louco. Aí, cara, top demais, cara. Putz. Dá pra regular. Meu, vários Bregenovics, cara. Um joguinho desse aqui é pra vida toda. Exato, Um jogo desse não acaba dá nunca. para apertar e soltar Fica parafuso esperto. pro resto É. da vida. Até os parentes vai vir pedir emprestado pra você. Não Pode? empresta. Aluga. Aluga pelo dobro do valor do produto. Que aí
ninguém vai te pedir mais, entendeu? É melhor do que falar não. Por mais fudido que eu fui, o que eu era, a gente não pegou uma enxada emprestada, lembra? Nós não pegou uma picareta emprestada, nós não pegou um martelo emprestado. Nada. E o que teve que pedir por não ter mesmo condições, a gente pagou. Então não foi dado, foi. Cara, foi feito o pagamento por aquilo. Eu fui fazer a casa container aqui. Eu fui na casa de construção. Comprei os materiais de construção, areia, pedra, esse negócio. E comprei algumas ferramentas. Enxada que eu não tinha, a chimbanga, um enxadão, e a escavadeira e uma pá. E eu levei tudo isso na moto, né, Lê? Não tinha carro, eu levei na moto. Tambor, Leandro, tambor pra poder ter água aqui. É, nós comprou o tudo, cara. Foi nós louco. Comprou tudo. O pessoal falou assim: não, eu empresto na pra moto. você, eu tenho lá. Não. Não pega. Não pega emprestado. Pega uma enxada emprestada. Aí o cabo já tá meio trincado. Aí você bate na terra, quebra o cabo do cara, pronto. É. Você não tem uma. E tem que comprar pra ou arrumar para entregar para ele. Exato. Aí o cara vai falar, pô, mas não tava assim, que não tava... Mano, olha... É só dor de cabeça. Eu vou falar O gerador, a gente pegou emprestado com o tio Edson para poder usar aqui, mas foi feito o vídeo, a gente reformou, entregou zeradinho para ele, melhor do que ele emprestou. Cara, assim, eu precisava no gerador pra soldar umas vigas de ferro aqui. Aí tinha um gerador na casa do tio da Aline, todo esbagaçado. Eu falei, ó, Edson, é o seguinte... Não foi um emprestado. Foi, na verdade, uma negociação ali. Por quê? Por quê? Foi um negócio. Edson, eu pego o seu gerador que não está funcionando, eu faço ele funcionar, faço a reforma, pinto, conserto o gerador. Vou usar ele por 2, 3 meses e eu te entrego ele funcionando. Impecável. Impecável. Então, uma negociação ali, entendeu? E aí eu peguei o gerador dele já quebrado, bichado. Fiz os vídeos me renderam dinheiro do que eu gastei para arrumar o gerador, pra gente usar aqui e depois devolver o gerador pra ele funcionando, né? Então, exato. É um negócio muito louco. Eu, meu, pegar emprestado é dica demais. Eu faço super poderoso caseiro, mas não pego, cara. Exato. Vamos lá, lê mais dois superchats, a gente vai sortear aqui esse alicatão. Tá. Cara, é mano, muito top, tá bom. cara. O Edilson Volter mandou um salve. E o William Venâncio, esse eu consegui ler, mas olha, tá. Meu, ó. Não. Leandro, tem um terreno em Nazaré Paulista. Quero certo. presentear vocês com 500 metros quadrados para vocês fazerem o chalé metálico. Estou Caramba. falando sério, sou super fã. Me chame. Caramba, Nazaré Paulista, não é longe, não, hein? Não. Ah, vamos chamar ele, Aline. Eu anotei o nome dele, mas assim, nem sei se ele tá ao vivo, mas Não. se ele tiver. Entrar em contato comigo nas minhas redes sociais, que é mais fácil de eu ver do que na sua. Nós faz o chalé lá. E, Isso. mano. Faz uma tirolesa. Uma. 500 metros? Isso. Dá pra explodir um jogo de gás lá. Nós já vai desistir. Não, entra em contato com nós, hein? Aí, top, hein, Aline? É, não, se o William, Top. se ele estiver falando sério, me manda Mas não é mensagem no negocio isso aí. Instagram. É, não é negocio No isso aí. Instagram, no Facebook lá. Isso. Tá fácil de me achar. Manda E top, mensagem manda uma mensagem lá que nós negociamos esse negócio aí, que é lá. É. certinho. Vamos dar uma extensão pública, Bora porque tem muito sortear um superchat. kit pra gente viva. E deu certo, graças a Ah, Deus, não, Gabi. aqui, ó. Ah, o Adelino Gambiarras. Leandro, Feliz Natal. Quero a camisa do curso para dar um 2000. Não consigo fazer pagamento pelo Mercado Livre. Adelino, tem P, M e extra G. Tem duas GG É. que tá ali, tem que ver se vai te servir. Manda mensagem pra gente nas redes sociais que a gente conversa, a gente faz isso por fora. O produtor das camisetas não tá dando conta de fazer camiseta. E agora, final do ano, sem chance, só ano que Agora, vem. só ano que vem passar novas remessas Pra de poder camiseta. ter tamanhos. E a gente Isso. não consegue encontrar um bagulho com a qualidade top, que a gente. É complicado. Mas a gente tá prezando pela qualidade, não estamos olhando o preço. As camisetas nós estamos vendo o máximo de qualidade possível. Ó, aqui. A Gabriela Vicente, a Gabi, que faz os Os copos, as copos. canecas, ela falou: bora sortear um kit também que a gente envia. Tá bom, vamos fazer então, Gabi. Vamos fazer um kit. Vamos Vamos fazer, aí fazer eu pago pra ela depois. isso. Minha No convidou ano que vem. aceitando. Ai, meu Deus. O O geral. Geraldo Henrique.
Letra J, estou no Canadá e não perco seus vídeos. Cabritolina 2024, estou ansioso. Bora. Mando um abraço para minha cidade, Vargem Alegre, Minas Gerais. Abraço para você, Aline, Priscila, João Pedro e as crianças. Um abraço pra galera de Vargem Alegre, Minas Gerais. Isso. O Cara, nós somos um. Joanan Silva, novo membro do canal. Cara, eu tenho que entrar mais no grupo dos membros, galera. Mano, a galera Tem. dos membros, relaxa que nós vamos responder todo mundo. Eu entro, respondo todo mundo. Isso. Tem vez que eu tenho que ficar mais tempo cagando no banheiro pra responder todo mundo. Demora umas 2 horas pra Tem cagar, que só pra cagar responder. fracionado. É, tem. Vai, corta, vai, Vai corta, vai cortando. cortando, vai cortando. Meu Deus. O Flávio Nube mandou um salve. Fábio Nome, é É, nóis. a Cíntia Lima. Feliz Natal, família Letra J. Muito obrigada por mais um ano aprendendo com Legal vocês. demais, cara. O Kleber Cordeiro. Fala aí, Leandro e Aline. Bora montar o elevador. Estou com algumas peças para ele aqui. Um Feliz Natal para Putz, que vocês. top, mano. Nossa. Então, eu tô aqui com. Eu já tenho a redução do elevador. Nós estamos com motor de 5 cavalos. Que a gente tem que revisar pra ver se tá funcionando. Se o motor de 5 cavalos tiver ruim, a gente vai levar pra graxinha. A Sim. graxinha, depois vocês entram no Instagram e coloca lá graxinha. Anota que essas dicas que eu dou pra vocês, mano, é vale a pena assistir. Mó a mina muito louca. Ela foi trabalhar com o pai dela enrolando o motor. E é muito legal os vídeos dela no Instagram. E vamos montar um colado com a graxinha. Quem sabe não enrolar os motores da máquina lava e seca pra nós fazer uma moto elétrica. Vou dar um collab muito louco isso Dá um aí, collab muito zica, cara. né? O Adelino Gambiarras, ele falou: Leandro, tenta pelo Google o sorteio, já, porque foi lá tentando Foi, nós estamos fazer e não tentando deu. fazer. Guia do guitarrista, desafio vocês explodirem a casa container no vídeo de 1 milhão. Vocês são zica Tem que ser demais. no vídeo de 15 milhões, 50 milhões. O dia que enjoar da casa, eu não quero A mais. casa container tá da hora, hein, galera. Putz, eu vou mostrar pra vocês agora em janeiro a retrospectiva, né? E mostrar pra vocês como a casa tá depois de tantos anos, né? Isso. Que nem um ano que a gente nem mexe mais na casa, faz 2 anos que a gente pintou a casa, né? Vou mostrar pra vocês a real. Tá. A Veiga Channel. Vai na publicação do Facebook e os comentários. Feliz Natal. Já foi feito. Deu certo, Obrigada graças a pela Deus, dica. obrigado a nós. Nós conseguimos. O Matheus, novo membro, ó. Certo. Faz um vídeo de iluminação solar que aguente a noite inteira. As chinesas são muito ruins. Não duram 2 meses. Sou do tempo da máquina de solda caseira. Caramba, com Não. retificador lá, não, do micro-ondas. E o Matheus, vai chegar um produto para nós solar que o cara que vende promete a noite inteira e sobrando bateria pro dia Tem um seguinte. cara que falou pra mim, eu vou mandar uma luminária solar pra vocês. Aí eu mandei o vídeo da que a gente testou. E detalhe, galera, aquela lâmpada que a gente testou solar, pra quem assistiu o vídeo, funciona até hoje. Exato, tá Se não toda fosse o chinês destruída. descartar uma bateria dentro dela, se não fosse os caras do Mercado Livre mentir na potência da lâmpada, eu falaria bem da lâmpada, certo? E vou mostrar ela funcionando quando chegar o negócio do cara. Ela funciona até hoje, ela caiu do telhado aqui 5, 6 vezes. E tá funcionando. Mas assim, ele vai mandar uma que ele promete que realmente funciona. Vai mandar duas? Acho que são Duas. duas no par. E a gente testa. Eu falei pro cara, Isso. tem certeza? Ele falou, tenho certeza. Ele falou, agora eu botei fé O cara mesmo. garante. Eu tive que mandar os áudios pra vocês vendo, nós Nossa conversando com o Senhora, pessoal. A gente conversa quase que negando o patrocínio, né? Quem vê pensa, mano, esse cara não quer fazer vídeo disso. né? Vamos pro próximo. Lucas Leno. Fala, Leandro e Aline, boa noite. Sou fã do canal desde os primórdios. Do Legal. laser super poderoso caseiro feito com leitor de DVD. Um Top. Feliz Natal. Um abraço, cara. É nóis, tamo junto, Matheus. O DVD Surf Lost. No É o banheiro. Lucas, né? É. É um abraço. Lucas, isso. O DVD Surf Lost. No banheiro, melhor placa cimentícia ou drywall RU? No banheiro, é o seguinte, a placa cimentícia, eu achei que a cerâmica pra grudar nela é bem mais difícil. O drywall RU é melhor. O drywall RU é melhor. Tá. É lógico que você colocando uma cerâmica. Vá numa cerâmica que tem uma menor absorção da água. Então você vai lá, tem vários tipos de cerâmica. Aí você tem aquele argila que é barro, você tem aquele argila que é cinza, você tem um argila que é branco, você tem um argila que é preto.
Se você for olhar na descrição, lá no negócio do fabricante, vai estar lá o quanto de absorção de água de cada um. Tem umas cerâmicas que absorvem muita água. Então, para o sistema de drywall, não é interessante. Agora, tem cerâmicas que não absorvem água nenhuma, praticamente. Entendeu? Principalmente os porcelanatos. Então, você compra um que não absorva água, você vai colocar lá, pode colocar o RU que não vai dar problema nenhum. Mesmo que absorva um pouco de água pelo rejunte, né? Mano, e tem um rejunte acrílico também. Exato. Mas, cara, meu, top. Vai na placa cimentícia que é mais fácil de. A placa cimentícia não. O RU, O drywall, RU, né? RU. que a cerâmica gruda melhor nele. Você não vai gastar tanto com argamassa especial. Tá, o Samid agora. Tem um jet aqui sem motor. Topa entrar nesse projeto com motor elétrico? Era para pôr um motor de CB500, mas depois do patinete até mudarei de ideia. Nossa, cara. Putz, um jet. Nossa, que da hora. É, você tem que colocar um motor tipo de drone, né, Aline? Tem que. Ah, as possibilidades são várias. Você já conseguiu fazer um patinete mais rápido com um motor só, É. né? Cara, top, vou marcar aqui e nós entramos em contato contigo, cara. Eu aumento Vamos o ver. Eu não esquema consigo. Esse ano do que vem eu não esquema. consigo, cara. Tem que ser pro próximo ano, né, Aline? Esse ano não Pra. dá. Não, esse ano já acabou. Esse ano não, o que vem agora? O Pra que vem. 2024? Não, eu não consigo. Tem a Não. cabritolina e a casa container vai. E o E o elevador. O elevador? elevador vai ser, mano, o elevador vai ser metade do ano, só o elevador, mano. Vai. É muita coisa. Então tem que ser, tem que estar com paciência. Aham. Vamos no alicate, Catona? Depois nós voltamos no superchat, marca certinho aonde você parou. Vamos sortear esse Tá, alicate. deixa eu E a anotar. máquina de solda é o último do sorteio. E a cereja do bolo. O bolo da festa, né? O Sim. bolo da festa. Porque como sorteou muito rápido as satas. É, mas tem que ler, tem muito comentário. Tenta responder. Tá bom, Gatão, tá Você bom. estica bastante a Vou responder resposta. também. Não, Não, sim, sim. talvez. É. Mais detalhes? Joga no Bom, Google. vamos lá, Kátia. Ai, credo, não pode ser assim, não. Vamos Beleza, vamos lá. lá. Vamos lá, galera. Aí, quem vai ganhar o alicate da Belzer Universal? Vamos lá, começar. 1, 2, 3. Eu corto, eu pico, eu seguro, eu aperto. Meu nome é Alicate, eu sou a Universal. Nossa, aí da hora demais, cara. Olha, Uma Yara mulher. Yara Garcia. Garcia, cara. Que Muitos 10. legal. Top demais, cara. É legal ver as mulheres participando também, né, Gatuno? Sim, já é a segunda, ó. A Maria Marina e agora a Yara Garcia. Caramba, que da hora, galera. Muito 10. Sensacional. Beleza Aí, total. ó. E agora só ficou faltando a máquina de solda. Eu vou até segurar ela no colo aqui. Pra aumentar a expectativa, né, cara? Nossa Senhora. Essa aqui, galera, é a que tem. Essa aqui é aquela que tem a função chapa fina. Tá? Então essa aqui tem a função chapa fina. Que é fantástico. Mano, eu vou falar pra vocês. Eu soldei tudo com a função chapa fina, praticamente. E o telhado a gente fez com aquele metalon mais fininho de todos. E foi que é uma beleza, cara. Dificilmente eu fiz um buraco lá no metalon. Muito louco mesmo, cara. Muito louco. O que tem de parente meu me xingando, queria ganhar uma máquina dessa, eu vou dar pra vocês do canal. Ah, mas Mas os parentes aí. não assistem o vídeo, os parentes não dão like. Não, Entendeu? até assiste, mas sei lá, eu acho que. Mano do céu, galera! São as circunstâncias, vamos dizer assim, Vamos, vai. é. É. Vocês estão assíduos no canal, foram no Facebook, comentou, né, Gatão? Isso. Merece ganhar uma máquina de solda top que nem essa aqui. Aquela primeira máquina de solda que a Boxer Solda trouxe pra mim, tá com o Manifaco até hoje, funcionando até hoje. O Manifaco faz várias experiências com ela, faz faca, né? O Manifaco ele faz faca. Uns facão muito louco caseiro lá. E tá usando a máquina de solda, cara. Então, sensacional, cara. Isso aqui é um brinquedo de gente grande que, cara, vai servir para muita coisa, cara. Exatamente. Muito top. Vamos lá, Eu Leandro? espero que quem ganhe realmente faça um uso, mano, excelente do equipamento, cara. Sim, vamos lá, não. Vamos, Tá. bora. O Zéias Monteiro. É o Adblock, tirei do Chrome que volta. É, eu já fiz, mas teve que fazer de outro jeito. Tudo.
É, o Jonatas Medeiros. Feliz Natal, família Letra J. Sou fã de vocês. É nóis. Seus vídeos são um mega blaster, Leandro. De Sensacional, Aparecida de galera. Goiânia, Goiás. Valeu, galera. É, WGP Motorsport. Boa noite, Leandro e Aline. Tudo bem com vocês? Feliz Natal e próspero Ano Novo. Leandro, tenho uma máquina de solda Inverter Touch 150. Tem como fazer um iniciador para a solda TIG? Ela só inicia raspando o TIG. Ah, você quer fazer aquele alta frequência lá pra abrir? Cara, aquilo ali é complicado. Por quê? Se você não souber fazer direito, vai queimar toda a máquina de solda. Então, as máquinas de solda que tem aquilo ali já tem um circuito de proteção, tá? Com vários varistores e tudo. E para não queimar por retorno de alta tensão para a placa, como também aquela alta frequência, ela faz uma interferência absurda. Inclusive, teve relatos de inscritos do canal que usaram uma máquina de solda no processo TIG com abertura de arco por alta tensão lá, de alta frequência, e abriu o portão da garagem sozinho. Aqui o som fica Não, o zoado. som foi. O som, a televisão fica ligando, desligando É aqui, uma zoou tudo. interferência absurda. E isso no equipamento que já foi desenvolvido para isso. Montar para pôr um equipamento desse, eu acredito que é um trampo muito louco. É. Fazer um gerador de alta tensão e tomar cuidado com as fugas já é difícil. Fazer um gerador de alta tensão e pôr dentro de uma máquina de solda para trabalhar junto com o circuito da máquina é muito mais difícil. Então eu acho que o bagulho é louco. Eu acho que é melhor ficar encostando no eletrodo, sim. Senão você vai queimar a máquina. A chance é muito grande. Né? Alan Carpos Araújo. Vejo vocês desde o tempo que a oficina era com lona e o Leandro soldava perto da lata de thinner. Antiga, Soldar pedal de thinner não solda até hoje. hein? Só não é mais de lona, mas faz tempo, É. É, hein? Faz tempo. faz. Ivanildo Rodrigues mandou um salve. É nóis, O Ivanildo. Dudu R25 Gaming, letra J, e o vídeo que você queimou um TP, tipo, da hora, Da né? hora, foi muito louco. Nós temos que comprar outro. Só que eu tenho que comprar um a óleo. Só que, mano, os caras que tem isso aí mete a faca agora, cara. Tá difícil achar alguma coisa barata, né? Então a gente tem que comprar um outro pra fazer mais experiências. Aquilo ali foi super emocionante, foi super top. A gente quer fazer Foi de novo. super mortífero. Isso, só que agora comprar um a óleo e já deixar instalado no local. Pendura na parede num canto, já passa os isoladores, já faz um negócio pra gente fazer várias experiências. Isso, já E faz tudo de uma vez. o a óleo você consegue medir a temperatura das bobinas lá dentro. Então dá pra gente saber quando tá chegando no limite, né? Tanto que o Isso. limite mesmo vai ser o fio do poste. É, vai estourar Eu antes. estoura antes. É, o Edilson Walter. Boa noite, Leandro. Manda o dono da loja do mecânico abrir uma loja aqui na cidade de Turuçu, estado do Rio Grande do Sul. Edilson Walter Stern. Mandou aqui Então, cara, como Stern. que funciona essas lojas da loja do mecânico? É como se fosse um McDonald's, um Burger King, é uma Franquia. franquia. Então tem que ter algum cara aí da sua região, cheio da grana, que chegue lá e fala assim: eu quero abrir uma franquia da loja do mecânico, né? E aí é abrir a franquia. Isso. Entendeu? Então é mais ou menos desse jeito que funciona. É, o Caio Ferreira mandou um salve. É nóis, cara. Tamo junto, cara. Ivanildo Rodrigues. Cara, admiro demais sua inteligência, capacidade e atitude. Valeu Valeu. pelo canal, abraço. É nóis, Ivanildo. O Rubens Lima. Caraca, é nóis. Que bom que deu certo. Só por essa já mereço uma maleta. Foi ele que mandou a dica, Aline? Foi! Foi ele que mandou a Foi ele! dica, cara. Não, a gente tem que presentear ele com alguma coisa, então, cara. Calma aí, não tem nada aqui pra nós presentear ele, Aline? Não Não sei. tem nada aqui que nós dá pra nós mandar pra ele de Ai, presente, você que cara? sabe. Vamos ver, cara. Isso, eu tenho alguma coisa aqui da hora, cara. Calma aí. Ai, ai, ai. Deixa eu Você ver. vai querer tentar sortear o kit antes da máquina? Vou. Qual kit? Qual? O da garrafa e o copo. A garrafa e o copo, né? Verdade, verdade. Será que ele merece a garrafa e o copo já, Aline? A gente não tem mais Meu, é que não dá pra conversar direto com ele, né? Claro que dá, ele mandou mensagem pra mim no Messenger do Facebook. Ele só Caramba! mandou mensagem aqui, cobrando, vamos dizer, alguma coisa pela ajuda, né? E eu falei o nome dele que valeu porque foi ele que possibilitou os outros sorteios, né? Mano, pode ser uma lâmpada do McDonald's? Uma lâmpada de batata frita? Não, né? Tô zoando, né? Não, uma lâmpada de batata frita.
Ai, cara, meu, nós vamos ver um negócio da hora, Aline. Ah, vamos fazer isso no off. Vamos fazer o seguinte, vou mandar um copo pra ele, o telecurso, se fizer 2000, Isso. nós compra um copo e manda pra Não, a ele, gente cara. vê aqui e acerta tudo. Isso, nós compra um copo e manda pra ele, certo? Que aí o copo é top, a gente não sabe o que ele pode usar, né? Vamos mandar um negócio muito louco. Rubens, deixa eu Rubens, anotar marca o Rubens aí que vai, mano, a gente vai mandar um negócio muito louco pro seu, aqui. Rubens Lima. top. E aí a gente faz o sorteio da máquina, né? E aí, vocês estão preparados? Do kit antes. O kit do copo. Isso, mas vamos ter que ler mais. Tem muita Tá. coisa para ver. Tá Tem bom. muita coisa para ver. O Chapadão. Salve, Leandro. Recentemente passei a acompanhar os seus conteúdos e confesso que me perdi. Não sei como sair e, sinceramente, nem quero sair. Dá para montar uma estação de energia super poderosa? Dá, igual aquela da Blue T, né? Ah, não Dá, a sei. gente vai montar, só que não vai ficar compacta que nem aquele lá e com todas as proteções que ela tem. Mas a gente vai montar e vai ser para casa container. O próximo é o Renan Krause. Fala, Leandro. Aprendi muito sobre elétrica com seus vídeos. Um salve para Jaraguá do Sul, Santa Catarina. Cara, que legal, cara. Um Aí abraço o. pra galera de Santa Catarina e o Renan. É Isso. nóis. O Ricardo Duarte mandou dois salves. É nóis, O Ricardo. Alessandro Uliana mandou um salve. É nóis, O Alessandro. Nasa Caíques David, ele é membro há quase um ano. Caramba. Oi, não tô conseguindo comentar no Face. A publicação foi fechada para comentários porque tava dando muito chabu aqui. É, Eu tô então. pensando em abrir de novo só pro sorteio da máquina, que aí tem muita gente que não Abre. comentou, mas Abre. na hora do sorteio, a gente dá uns 5 minutos e quem comentar, comentou. Não, abre agora se a pessoa comentar. Abre agora, Aline. Abre agora que eu gostei da ideia. Então agora é a hora, galera. Você quer ganhar a máquina de solda, a Flama Calma. 201 Ah. BV da Boxer Soldas? Comente lá agora, você que não comentou. Lá no Facebook, na página do Letra J, tem uma foto escrito presente de Natal. Você vai nessa foto e comenta lá que qualquer comentário que você colocar, a Aline clicando aqui, você tem uma chance de ganhar uma máquina dessa. Imagina ganhar uma máquina Ixi, dessa agora tem que aqui. tentar voltar o negócio que eu fiz sem saber como é que eu fiz. Calma aí. Gente do céu. É um. Editar publicação. Vamos lá. A Aline vai tentar ativar aqui o bagulho, cara. Pra vocês tentar comentar pra dar mais chance. Calma aí. Pra fazer foi tão fácil. Vamos lá. Aí, enquanto a Aline tá coisando aqui, É, eu tô galera. coisando aqui e você Isso, a não gente tem vai nada. fazer Tem que ler mais superchat, tem muita o coisa. copo e a caneta. Ó, o copo aqui, ó, pra vocês verem que da hora. Não, se liga nesse copo aqui, ó. Muito top. Ó. Ah, cara. Ficou muito louco, cara. Galera, vocês querem comprar o copo e a garrafa do Telecurso Se Fudendo 2000? Vocês têm que entrar no Instagram da Caneca da Moça, né, Aline? Caneca da Moça, tem Pronto, o achei. copo e Valeu. a caneca. Quanto tá Pronto. custando isso aqui, o copo e a caneca? Tá custando R$ 80, né, Aline? Isso. Mas é um copão muito top. Olha só que bacana, cara. Sensacional. E o bagulho deixa gelado mesmo, cara. E a caneca, a garrafa térmica, ela tem medição de temperatura na tampa. Ela marca a temperatura na tampa aqui. A tampa tem uma borracha muito louca. E tem até uma peneirinha pra peneirar a garrafa de cana aqui. Muito, muito louco mesmo. Muito top. Conseguiu, gatão? Tá Calma dando aí. certo? Nós paramos em qual superchat aqui? No Sandro, não. Não, foi no Pedro. Pedro, o último que nós. Ah, o Nasa falou que não estava conseguindo comentar. Nós abrimos de novo os comentários da publicação para quem quer ganhar a máquina, para dar uma chance a Sim. mais. Quem não comentou, poder comentar e ter a chance de ganhar. Top. Próximo comentário. Pedro Fernandes, também mandam para Portugal? Complicado. Cara, se você ganhar, a gente vai tentar, cara. De todos os jeitos, mandar pra você, cara. Por É. É, internacional tem a FedEx, né? FedEx, nós tentamos mandar pela Dá pra mandar FedEx. pela FedEx. Tio Jacas, olha, dá pra enviar R$ 2. Eu acho que ele comentou, né? Legal, top. Edson Carlos, vocês são a brasa, a Barça do YouTube. Quero ganhar meu presente de Natal. Deus abençoe a vida de vocês, Salvador, Bahia. Edson Carlos, comenta lá que você pode ganhar a máquina de solda Isso. ou o kit do caneca e o copo. Isso. Agora o E Carminel
Dias, manda um salve. É nóis, Carminel. O Ivan Rechia, Mecânica Fácil, manda um salve. O Sandro Silva, minha próxima ferramenta vai ser comprada na loja do mecânico. É, domingo eu fico esperando seu vídeo. Um abraço, comprei a garrafinha, muito top o atendimento. Top Ó, demais. Aí, ó. Elogiando a a Gabi. Gabi é da hora, A pô. Gabi é show de É, bola, cara. o Wagner Fênix, ontem foi meu aniversário, manda um oi aí e eu agradeço. É nóis. Um parabéns aí pro Sandro Silva. Não, Wagner O Wagner. Fênix. Wagner Fênix. Feliz Ó. aniversário, Wagner. É nóis, tamo junto, cara. O Ivan mandou um outro comentário aqui, o Ivan É Rechia, ó. nóis. Um abraço aqui de Sorocaba. Pertinho da gente. Pertinho. É, José Vitor, Leandro, obrigado por compartilhar tanto conhecimento e de uma maneira tão divertida. E parabéns por tudo que você e a Aline construíram. Valeu, obrigado, cara. O Luiz Top Gustavo manda demais. um salve. Luiz, é O nóis, tamo William junto. Melo, Leandro, sempre quis ver um vídeo, uma videoaula Mega Blaster sua ensinando a fazer uma bobina de Tesla. Cara, a gente sempre teve vontade de fazer uma bobina de Tesla. Sim. A gente não fez aqui, sabe por quê? Porque se eu fizer, não tem lugar para guardar ela. E aí, assim que a gente tiver o laboratório, só o laboratório, a gente faz uma bobininha pequenininha e consegue colocar aqui no canto. Porque fazer não é fácil e depois que fazer tem que guardar, né? O Otávio Chacon mandou um salve. O Otávio, O nós. Fábio Mussel, Leandro e família, sou super fã de vocês. Quero montar um podcast com vocês. Vocês topam? Topa, pode chamar nós pra qualquer podcast aí, Deixa eu galera, que só nós anotar aparece, aqui. cara. Se for perto de nós também. É. E aí você pode perguntar tudo, falar dos assuntos cabuloso, entendeu? Exato. Polêmica, ele fala polêmica, entendeu? Você acha que a Terra é Isso. oca ou a Terra é plana, Eu acho que a entendeu? Terra é um geodo, é Um geodo, invertido. invertido, um É, geodo, é. um geodo. É, mas veja bem, é uma casca com um miolo É fluido. pra Entendeu? E se esfriar rapidão, vira um geodo. bom. A Paula Caissa mandou um salve. O guia do guitarrista mandou outro comentário aqui, ó. Já trabalhou com máquina de solda Frônios, Fronius? Frônios. A Frônios, ela faz inversor solar. Um dos melhores inversores solares que tem. Pelos inversores, eu acho a Frono sensacional. Pelo que eu vi, pelo que eu conheço. E eu acredito que a máquina solar deles não vai ser diferente. Tá? Vai ser picuda mesmo. Só que não tem no Brasil, porque se ele vir pro Brasil, lógico que vai vir naquele imposto amigável. Nossa senhora, é. Cadê aqui? Paula Caissa novamente. Oiê, manda um oi para o Gilmar e para mim. Caissa, somos de Rolim de Moura, Rondônia. Somos seus fãs. Gilmar e Caíssa, um abraço para Isso. vocês de Rondônia, tamo junto. Isso. A Cíntia Lima. Aline, chamei no Telegram, quero comprar as camisas Extra G. Após a live, Top. eu entro em contato com todo mundo e a gente faz esse Legal. esquema aí. É, o Adelino Gambiarras, eu tô ansioso para assistir a série do elevador da Casa Container. Vai ser muito top, vai ter porta automática. Ó, o elevador vai ter sensor barreira de infravermelho. Vai ter porta automática, vai ter inversor de frequência, vai ter programação com Arduino. Finalmente falar de Arduino no Vamos canal, colocar hein? o Arduino para realmente fazer alguma coisa que presta. Nossa. Entendeu? Não vamos ligar a luzinha, não vamos ficar andando fazer carrinho que anda na fita isolante, não vamos fazer o bagulho carregar pessoas vivas, entendeu? De cima para baixo, de baixo para cima. Se der uma pane e o bagulho estoura, morre todo mundo. E o mais importante, vai ter musiquinha? Vai ter musiquinha. Se não tiver, você vai jogar o seu serviço todinho fora. Tem que ter musiquinha. Musiquinha do gás pra subir o elevador, entendeu? E musiquinha caneta azul pra descer o elevador. Ai, eu Top. só vou subir então. Pra E descer, eu vou pela escada. se fizer um elevador com fundo infinito? E piso de vidro? Já pensou ali? Não, pra isso, pra gente aqui é tranquilo. Mano, Aí imagina. a gente vai colocar em prova realmente quem vai usar de verdade, quem precisa de Exato. verdade o elevador. Quem se faz já aleijado vai subir pela escada por ter medo do vidro. E aí a gente pode fazer o seguinte, a gente pode pôr uma televisão por baixo. E aí tem, põe tipo o capiroto fazendo assim, chamando a pessoa pra baixo assim. Nossa Senhora. E lá no pra cima, se a pessoa olhar pra cima, aí vai ter uma outra televisão com fundo infinito, entendeu? Com os anjinhos voando.
Eu faria diferente. Assim que a porta do elevador fechasse, ia colocar lá Do do pica-pau? pica-pau. Vai subir? Não vai Olha. descer! Eu farei isso aí pra dar uma brincadeira aí Ai, meu legal. Deus do céu, é muito louco. Bora ler o superchat ali, o pessoal tá comentando É, mais. o Wagner Félix. Sou da época que você ensinava a fazer gasolina pura. Nossa! É, faz tempo. O Cleiton. Boa noite, Aline e Leandro. Assisto vocês desde os primórdios também, hein? Desde quando o Leandro jogava tubo de TV na ladeira abaixo. Lembra, Não. Leandro? Um abraço para vocês. Foi um prazer conhecer vocês na Tem Boxer. coisa que a gente faz que nós não deveria gravar. Ah, mas se não tivesse gravado, não teria a prova do que a Isso, gente fez. exato. E não, eu, esses dias eu fui dar um cavalo de pau aqui na rua pra zoar com o meu vizinho, que é Zé Frizinho. E ele tem uma caminhonete. E eu fui zoar com ele. Aí eu saí acelerando, pá. Tentei dar o primeiro cavalo de pau, foi meio cavalo de pau só. Aí eu voltei, a Aline no carro. Falei, Aline, vou tentar de novo. A gente com compromisso, 6h30, era 6h12, a gente tava em casa ainda. Aí eu vi a milhão, vou, engatei primeira, segunda, terceira. Aí pra dar cavalo de pau no S10, você tem que fazer o seguinte: você tem que pôr em neutro. Você foi primeira, segunda, terceira, pegou velocidade. Põe em neutro, mete o pé no freio de pé, que é o freio de mão dela é no pé. No pé. Você já tem que pôr a mão aqui pra soltar o freio de mão caso dê uma merda. E você tem que tirar o pé do acelerador e já pôr o pé no freio. Porque se não der o cavalo de pau e entrar na casa do vizinho, você já tem que frear antes. Cara. Dito e feito. Pá, meti o pé. Virei o volante. Você não vai acreditar. Você não vai acreditar, Lívia. O que que O que aconteceu? aconteceu? O que que Anda. aconteceu? O pneu do carro tava meio murcho. Estava murcho, A não estava meio Aline murcho. não me avisou. Eu avisei inúmeras vezes. Aí eu até assisti um vídeo do Gui da Tony Mac falando da pneu story. Calibre seu pneu, semana do calibrar o pneu. Falei, mano, que calibra pneu? Nunca Gente do precisei calibrar. céu. Pneu não murcha. O Ele pneu fica não. cheio para sempre, É, né? aí o que aconteceu? Na hora que eu freiei, o pneu dobrou. Não tem câmera, roda sem câmera. O pneu dobrou a ponto de sair o ar do pneu. Sim. Aí fez. Psh! Aí ela ficou torta, assim, ficou meio O troncha pra legal foi cá. o vizinho aqui falando assim: Meu, você Não. estourou o pneu da caminhonete. Ele tem um Kwid. E ele tava lá, pulindo com o um paninho lá o carro dele. Aí ele tava assim. Ele ficou assim, ó. Mano, não acredito. O cara estourou o pneu do carro dele. E o filho dele na bicicleta, assim, ó. Mano, não acredito. Mano, não acredito. Aí eu Aí saí acelerando. ele ficou assim, ó. Mano, não É, acredito. a Aline falou: Putz, agora estourou o pneu. Aí eu Não, saí assim. eu vi, eu falei, puta merda, a roda raspando no chão, tipo assim, era 20 metros, mais 20 metros a roda de Não, alumínio raspando no chão pra parar em casa. aí eu saí acelerando, parei em casa. E como nós estava atrasado Nossa. para ir no negócio, nós saímos da caminhonete, entramos no Uno e saímos arregaçando. Como. É, mas você não tinha nem consciência do que aconteceu, você nem Aí, viu falei, direito. mano, vamos lá ver o que depois nós vê. Aí voltamos à noite, aí lá vai nós tirar o pneu, ver se o pneu rasgou. Se rasgou o pneu da caminhonete, é R$ 1.300 o É pneu. uma brincadeira cara, né? Aí, beleza, aí não rasgou o pneu, nós viu que só tinha murchado. Aí nós jogou gasolina, tacamos fogo, Para poder vamos pro encher, Spuffit, aí nós exatamente. encheu, não sei o quê. Aí que vem a questão, agora parte de Jesus. A Aline falou que o pneu tava murcho. Várias vezes em dias Eu não diferentes. escutei a Aline porque a Aline não entende nada de carro. Mentira. Aí. Gente, um carro que pesa mais de 2 toneladas. Você encosta o carro na guia, no reto, e o pneu mastiga na guia. Não, aí beleza. O pneu não podia mastigar do jeito que tava. Ele não fez nem questão de olhar. Aí assisti o vídeo do Gui da Tony Mac de manhã cedo. Você Era viu Deus falando com você. os Entendeu? sinais. Deus falou através de mim, pelo Isso. Aí o Gui, e Gui da você não Tony tá nem Mac faz o escutando. vídeo. Aí eu assisto o vídeo do Gui da Tony Mac, que eu falei. Ah, tá sendo patrocinado pela pneu história. Que bagulho, mano, que bagulho idiota falar de calibrar pneu. Isso aí, mano, que campanha mais tonta, né? Passei pra frente. Tanto que eu liguei pra ele e falei exatamente isso. Falei, cara, falei, mano, que campanha idiota essa de vocês. Passei pra frente. Arrasta pra cima. Aí, olha só como Deus trabalha na nossa vida, irmão. Aleluia. Glória, eu quero Aleluia. que vocês estejam dando glória agora. Eu ia sair com o carro com o pneu murcho.
De novo. E eu ia sair acelerando tudo, no como mesmo sempre dia. sai. De novo, que a gente saiu pelo E mesmo dia. esse cavalo de pau é nada mais nada menos que uma curva normal que nós faz em alta velocidade. Uma curva da Raposo dá Exato. esse peso na roda. Então isso poderia acontecer no caminho do nosso no nosso do nosso caminho. Nosso compromisso, Nosso exato. compromisso. Mas Deus colocou o meu vizinho para limpar o carro dele Vizinho, na hora que eu Zé tava saindo, Frizinho. Zé Frizinho, para eu ir lá zoar com ele, olha só. Olha como, mano, aí na zoeira o bagulho vai e explode na frente de casa. Então, olha só que coincidências. Aí o vizinho mandou uma mensagem pra mim: ô Leandro, não faz mais isso não, cara. Pelo amor de Deus. Vai estragar o carro, meu. Vai dar um problema no carro. Eu falei: Lorival, imagina se eu não tivesse feito isso. Imagina se eu sair pra viajar com o carro e acontece isso na estrada. Por isso que é bom, toda vez que você for sair de casa, dê dois, três cavalos de pau na rua da sua casa. Pra testar o seu veículo. Pessoal, glória a Deus. Glória a Deus. Aleluia. Aleluia. Dá dois cavalos de pau. Porque você não sabe. Aí você vai escutar o ADG, você vai escutar o Boris Feldman. Esses caras não entendem nada de veículo. Entendeu? Dá dois cavalos de pau que você já vai testar a suspensão. Vai testar os pivô, os coxins. Vai testar tudo. Se freio. For pra desconectar alguma coisa, vai acontecer ali, naquela hora. Entendeu? Aí fica a recomendação agora. Vai fazer cavalinho de pau, confere a calibragem do pneu e joga uma areia antes. É, porque ajuda. Que aí facilita começar a escorregar. Depois que escorrega, ele vai que vai. Coitado dos motoqueiros. Tá bom, vamos agora fazer o sorteio do copo? Tem isso aqui pra não, falar. Tem uma página aqui, tá tranquilo. Vamos fazer um sorteio do copo. Depois nós lê os comentários, os últimos. E okay. Aí a gente faz da máquina de sol. Tá, mas é que eu vou ter que voltar tudo de novo. Porque que os caras aí, a maioria deles estão quase apanhando da mulher. A mulher fala assim: caramba, você tá assistindo essa live até agora. Não sei o quê. Entendeu? Eu pus tem um mais... bebidol aqui pra gente ficar junto. Tinha 31 mil comentários, tem 37.720 comentários. Nossa, cara. Toda vez que eu faço o sorteio aqui, eu atualizo top. Os comentários. De 31 foi pra 37, já tem mais de 6 mil comentários da última vez. Vamos lá. Quem tem vai que, ganhar? Não, calma aí. Tem que esperar agora, porque ele vai carregar os comentários pra poder fazer o sorteio. Tá bom, galera. Mas faz seu merchan. Agora é a sua hora de brilhar. Já, meu. A caneca... Cuidado que tem medo aí. A caneca Stanley, não, você viu? O copo Stanley mais raiz do Brasil é o copo Stanley do Telecurso Se Fudendo 2000, certo? Se você não é respeitado no seu serviço, não é respeitado no seu trabalho, entendeu? Muitas vezes porque você não terminou a escola, entendeu? Ou tem aqueles cursos básicos do Senai. Se você chegar com isso aqui, a sua vida vai mudar. Vai. Seus amigos vão olhar e vai falar assim: mano, o ala mestre. Quem é das antigas sabe. Sim. O ala mestre, eles vão falar. E se você chegar com isso aqui, mano, isso aqui é pra você carregar café, entendeu? É top. Café, principalmente café, né, Aline? Então você, torneiro mecânico, você não tem uma dessa? Você não é 100% não, cara. Você ainda é um simples aprendiz. Só com uma dessa aqui, está que você vai ter realmente ter o peso do conhecimento, entendeu? Envolvido no seu café. Você vai tomar o café até vai estar até mais gostoso. E seus amigos falaram: que é isso? Telecurso Se Fudendo 2000? Vocês não conhecem? Por isso que você é ruim no torno. Você pode falar pra ele desse jeito. Entendeu? Seu amigo mecânico, na oficina mecânica: que é isso? Telecurso Se Fudendo 2000? Você não conhece? É por isso que os carros que você arruma volta. Dá retrabalho, resserviço. Volta na garantia. É isso, é esse o peso do negócio. É o que faz a diferença ali. Sim, eu sei. Vamos lá. Quem vai ganhar? Você passou pro pessoal poder ver? Não. Calma aí. Vocês vão ver agora, Aline, que a Aline tá digitando aqui. Calma aí. Isso. Não. Passa pro pessoal. Aí, vamos lá, quem vai ganhar o kit? Ó, caneca e copo. 37.720 comentários. Vamos começar. Vamos lá. 1, 2, 3, 4 e... Caramba! Giovanni Vieira Santos. Giovanni já ganhou alguma coisa? Não, né? Não, eu tô nem preocupada se tem repetição, porque tem tantos comentários, eu acho difícil ter um... Repetir, né? É. Caramba, Giovanni, muito louco, cara. Top demais, cara. Sensacional. Giovanni Vieira Santos. Santos. K
Cara, muito 10. Depois, sabe o que eu vou fazer? Ah. Eu vou pegar, eu vou ter, eu vou ver se eu consigo ter acesso a essa galera que ganhou, pegar um por um E e eu vou cobrar fazer. uns R$ 20 para receber o presente. Não? Eu vou fazer uma publicação na página para falar, olha, esses foram os vencedores do sorteio que nós Ah, fizemos. legal. Tal, se você é ele, manda um salve que aí me ajuda, entendeu? Top. Me Top. ajuda, cadê? Me ajuda a achar eles para que eles possam receber o presente deles. Pô, legal. Top. Não, vamos achar esses caras tudo. No Facebook nós achamos todo mundo, mano. Ninguém consegue se Nós esconder, descobre não. tudo, cara. É. É. O pastor do chapéu lá. É. Jesus. Ai, nossa, puxa até líquido Nossa. encefálico nessa. Jesus amado. Vamos. Kit, Kit copo e copo caneca e mais garrafa. garrafa. Aí, esse Cara. aqui a gente vai encaminhar pra Gabi e ela vai fazer o envio de lá. Isso. Top demais. Vamos lá, vamos ler aqui. E ó, tem um bagulho de temperatura aqui, ó. Vai lá. O bom é que dá pra descobrir a temperatura do próprio ambiente se ela estiver fora Isso. da Se você garrafa. tiver com febre, ninguém fala isso, mas se você tiver com febre, você põe isso aqui na sua testa, segura por um tempo. Mentira, cadê? Vira aí. Aí não, vai estar esquentando. Calma aí, tá esquentando. Ah, deixa eu ver. É pra estar esquentando. Ah, subiu 1 grau só. Só, mas tem Você tá. demora, tem que esquentar a Você chapa tá aqui. muito frio. Tem que esquentar a chapa. Você pode pôr ou na testa, ou você pode. Não, deixa quieto. Ah, não, já deu 10 horas, já pode falar. E é É, lá sexta-feira. ele, né? É, vamos Eita, lá. nós. O. O. Tá, vamos ler aqui os negócios aqui, Vamos ler, tá? vamos ler. O Duff Manson. Um Feliz Natal para vocês. Aqui é o Michel de Osasco. É Salve, nóis, Michel. top demais. É o Eurivan Sampaio. O Hugo da Coalha de Torres também já sorteou as máquinas da Boxer. Bem Cara, legal, pô. legal, legal. Foi, o Hugo fez, o Hugo fez. Isso. O Heron Silva. Manda um parabéns pra Gabi. Ela me atendeu para vender a caneca e a garrafa durante a noite. Atendimento top. Da hora, Gabi é Valeu. 100%, cara. O Moab Espíndola. Leandro e Aline, feliz Natal, muita paz para vocês. Mas aproveitando para pedir, Leandro, ensina a fazer uma máquina de solda ponto a ponto. Pô, tem que fazer uma solda ponto. Tem que fazer. Ah, eu ganhei super capacitores do Eduardo Aquino. Tá no carro ali, você não viu, né? Eu ganhei super capacitores. Você não compra os negócios Vamos pra mim. fazer o auxiliar de partida de super capacitores, vai fazer uma solda ponto com super capacitor. Mano, agora vocês vão ver os bagulho louco que nós vamos fazer, cara. Isso. O Ângelo Xavier. Leandro, vou começar a fazer um hack super poderoso caseiro para a Combosa. Com toldo. Show, valeu. Show, show de bola, show de bola. O O Jonathan Schneider. Schneider. É, o cara tem nome Schneider, deve ter dinheiro, deve ter grana. Um abraço, Jonathan, é nóis, tamo junto, Valeu. cara. O PW Eletro. Vou convidar vocês para um podcast super poderoso em 2024. Bora, bora. Isso. O Jorge Nunes. Leandro, assista todos os seus vídeos. Vi você arrumando o Power Bank para dar partida numa ambulância. Faz um Power Bank super poderoso caseiro do zero. Do zero, tem que fazer com step up, step down, Deixa eu montar um virar para cá que eu não tô BMS conseguindo ler. e fazer um super. O problema é as baterias, cara. As baterias que nós temos, dificilmente alguém vai conseguir uma bateria dessa, né? É tipo assim, fazer para mostrar como é que faz, mas a questão da bateria é difícil, Sem né? essas baterias, dá pra fazer com a outra célula de bateria dos 850, mas teria que fazer um negócio enorme mesmo. É, mas quem falou isso aí foi o Jonathan Nunes. Foi o Jonathan Jorge Nunes. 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 Não, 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 não faz Nunes. isso não. Essa perna aqui não. Perna de ferro da Aline Não, tem parafuso, pode não, não. furar a mão. Não, vai entortar minha perna, para com isso. O Renato Mecânico, ó, Mechanic agora, ó. Top. Passando para desejar um bom Natal e um próspero ano novo. E a camisa é top, virou meu uniforme também. Tamo Top. junto, Aline Leandro. Aí Top. sim, pô. Da hora demais. A gente vai Aí tentar sim. conseguir até um novo fornecedor dessas camisetas. E elaborar novas estampas. Novas estampas e sempre procurar a melhor possível, o melhor tecido Isso. possível. Nós vamos. A gente fez muito rápido essa aí. Isso. Só que a gente fez assim, muito rápido não, faz tempo que nós estamos pesquisando, né?
Faz É, meses. e esse cara, a gente achou esse cara porque ele fez as camisetas do Vanzan. Então eu não encontrava nenhuma camiseta boa, cara. Eu não consegui encontrar nenhuma camiseta. Aí eu consegui. O Vanzan me deu uma camiseta, eu fui ver a etiqueta da camiseta, fomos atrás do cara pro cara fazer pra gente. Então assim, aí provavelmente a gente vai conseguir fazer mais e melhor, conseguir um fornecedor mais top, né? Isso. É, o Alexandre Carareto. Precisa explodir um botijão de gás 3.0. Abraço, Alexandre e Aqueles Márcia de restaurante. Carareto de Lins, São Paulo. É nóis, tamo junto. E o Quejim HD. Manda um salve para mim, Gabriel, e para o meu pai, Reginaldo. Somos de Machadinho, do Oeste, Rondônia. Acompanhamos você demais. Sou da época do rato tomando choque. Esse é muito antigo, Nossa, cara. super, Muito, escrito muito antigo, cara. Um super, super. abraço aí pra vocês e pra galera de Rondônia, que deve ter um calor lá ali, hein? Deve Nossa. ter um calor lá em Rondônia. Diz que lá em Rondônia faz tanto calor, que as pessoas passam por debaixo do coqueiro e escuta barulho de água fervendo dentro do coco. Nossa Falou que lá em Senhora. Rondônia faz tanto calor, que o carro parado na garagem, a ventoinha do carro liga 3, 4 vezes por dia. Teve um cara que tem um tipo 16 válvula lá, que o carro queimou junto do cabeçote parado debaixo da árvore. Que mais? Diz que é tão quente, tão quente, tão quente. Ah, deixa quieto, não tem, mano. Não, deixa quieto, essas piadas de quinta série não vai dar certo. Ai, meu Deus. Olha, eu vou ler os comentários aqui que o pessoal tá Vamos lá. mandando normal. Edson Cleito tá falando que ele não ganhou nada porque deve ter jogado pedra na cruz. Na realidade, não é Na verdade, você só usou toda a sua sorte em outras ocasiões. bem assim, é. É. Na verdade, assim, não existe pessoa azarada. Existe pessoa que usa sorte em lugares diferentes. Então, por exemplo, eu nunca ganhei nada, cara. Eu nunca ganhei nenhuma promoção de fogão, nenhum brinde, nada. Por quê? Porque eu utilizo toda a minha sorte nos projetos. Então, nem na loteria eu vou ganhar. Quando você faz um corte de uma peça, entendeu? Sem olhar direito e vai lá, o bagulho encaixa perfeito. Ou quando você tá mexendo no lixo e fala assim: nossa, isso dá certinho ali o que eu tô fazendo. Você vai lá, o bagulho encaixa certinho, pronto. Você já usou a sorte que você tinha pra ganhar na loteria. Porque a probabilidade de você conseguir achar isso e fazer isso funcionar naquilo que você tava fazendo é, mano, é muito superior a ganhar na loteria, entendeu? Exato. Então você tá usando a sua sorte com outras coisas. O comentário do José Marcos aqui, ó. Eu quero ganhar o presente de Natal e também quero ganhar um supletivo telecurso Fudendo 2000. Esse é o único curso que não tem supletivo. Não tem, Como é que cara. vai ter fazer o supletivo Ou do você curso que tem passou ou fim? você não passou. É. Não, se você não passou, você pode ir de novo, né? Basta clicar teimoso, que dá errado numa, duas, três, quatro vezes. É, aí Exato. já tá no, na recuperação. Ó, o Caio Souza piorou. Tem sempre gente pra piorar, gente do céu. Ó. O Caio Souza, faz tanto calor que os tanques de peixe transbordam de tanto que os peixes transpiram. Nossa, caramba! É o pessoal que vai além. Cara! Nossa, vai muito O além. superchat foi tudo, Gatoni? Ó, não, aqui na minha região faz tanto calor que a água do coco já sai em pó. Em pó, caramba, água em pó é complicado, cara. Eu já vi graxa em pó também. É zica, cara. Aí você mistura graxa e vira graxa, Isso, né? isso. Sabia que existe os caras desenvolveu um comprimido que é capaz de matar a sede. Você toma ele com um copo d'água e você praticamente não tem mais sede. É Meu impressionante. Pode acabar com a sede do mundo. Bosta. Ó, o Edson Cleiton respondeu: ah, por isso tô vivo. Até hoje usei minha sorte. Exato. Quando você passa de moto no cruzamento, cara, e você dá aquela fina no carro, aquele você gastou sua sorte, mano. Nossa. Eu já gastei Né? tudo, eu tô no déficit. No déficit. Retorna. Tem mais dois superchats aqui. Vamos ver o superchat e É sortear a o máquina. isso é o João V. Como você aprendeu sobre elétrica e mecânica?
E o Eric Tessaro, que ele mandou um abraço para mim e para você. Feliz Natal e um próspero ano novo. Cara, elétrica e mecânica foi no telecurso, foi em 2000. Aí, ter vontade de querer saber. Quando você tem muita vontade de querer saber, de querer aprender, aí você vai atrás, e aí você pega uma de muamba, pega um carregador de celular, fica queimando as coisas na sua casa, e aí você fica fissurado naquilo, fica só vendo sobre aquilo. Aí os seus parentes começam a comentar que você é fissurado sobre aquilo. Aí vai aparecer um cara que vai chegar o assunto que você é fissurado no ouvido daquele cara, e aquele cara chega para você e fala assim: ó, tenho essas coisas para te dar, entendeu? Que tá jogado na minha casa. E aí, esse cara te passa umas dicas, umas informações. Aí você pega essas coisas que ele deu, você faz umas experiências, aí você conhece outra pessoa, aí você começa a trabalhar na área. Tudo vai do que realmente a pessoa quer. Então comigo foi assim: eu quis tanto negócio, que aí as pessoas que gostavam daquilo foram se aproximando de mim, e eu fui me aproximando, lógico, das pessoas que sabiam sobre aquilo ali, para colher o máximo de informações. Tive os meus mentores, que foram os caras que me ajudaram desde o começo, né? Mas assim, o primeiro contato com a eletrônica que eu tive, eu sempre desmontei tudo, quebrei tudo. Mas o primeiro contato que eu tive com a eletrônica foi desmontando um brinquedo meu e usando um motorzinho para fazer ventilador, tudo, com meu pai. Então, meu pai, por mais que meu pai não entenda nada de elétrica, não entenda nada de eletrônica, trabalhava na área de segurança, escolta, armada, esses negócios. Ele desmontou comigo e a gente fuçou no brinquedo, e isso me despertou muita vontade de aprender mais. Uma vez a gente consertou o controle da televisão, e isso, como isso foi importante para mim, eu lembro disso, mano. Eu era pitiuco mesmo. E meu pai tentou soldar o controle da televisão com um machadinho de solda do meu avô, e ele derretia o estanho assim, ó, e o estanho pingava. E assim. Hoje você vai mostrar, por exemplo, para as crianças, por exemplo, eu mostro para qualquer criança da rua um ferro de solda derretendo estanho. As crianças vão olhar e falam assim: aham, e daí? Depende da criança. Eu fiz isso com a Marina, ela queria brincar com o estanho Uma derretido. hora que eu vi, falei: como é um arame? Que eu via meu tio soldando o carro na oficina, e era uma temperatura ferrada para derreter aquele arame de solda do maçarico. Quando o meu pai pegou aquele araminho e colocou no bagulho, eu falei: mano, que muito louco. Puta que pariu, deixa eu fazer um pouco. Aí só tinha um teco assim, né? Pau! Aí ele ficou impressionado. Então é o que realmente interessa a pessoa, né? Quando realmente interessa, uma pequena coisa que você mostra, que você faz, você vira. Nossa, que foda! Putz grilo! Então é o interesse que vem da gente, né, cara? E Isso. então é isso que faz a gente aprender, buscar conhecimento, tentar saber mais e mais e mais. E aí deu o que deu. Mas foi todo curso de 2000. Isso. Eu tenho um curso de 60 horas no Senai de elétrica básica. Que foi muito bom. Meu pai pagou para mim também. O maior sacrifício pra pagar. E eu lembro que eu terminei o curso. Meu pai juntou 200 conto, que na época era dinheiro pra caramba. Era quase a metade do salário Nós mínimo, né? fomos na Santa Efigênia e eu lembro de tudo isso, cara. Eu lembro de tudo isso. Eu lembro sem esquecer nada do caminho, Ainda bem que você lembra sem esquecer. dentro do trem. Caramba, Se você lembrar de cara. esquecer, né? Assim, Eu lembro o estranho. caminho dentro do trem até nós chegar na Santa Efigênia. Eu lembro do vendedor explicando para mim o que que era um sugador de solda, que eu não sabia o que era um sugador de solda. Que aí a gente foi comprar um ferro de solda. Aí fomos comprar um ferro de solda. Aí o vendedor falou assim: mas vocês precisam de um sugador de solda. Foi sugador de solda. Aí o vendedor veio, mano, é bagulho idiota, né? Mas o vendedor veio, apertou o bagulho e fez, chupou o dedo assim. Eu falei: mano, que bagulho louco! Você chupa solda derretida, super solda. Mano, você falou, mano, eu lembro de tudo isso, cara, e pra mim foi fantástico, foi demais, foi muito louco. Então, era vontade mesmo de mexer com o bagulho, de fazer, de querer ser cientista, de querer ser professor maluco, entendeu? Do cientista doido. Eu queria ser cientista doido, louco. Na escola, ah, eu quero ser jogador de futebol, ah, eu quero ser médico, ah, eu quero ser não sei o quê, quero ser dentista, ou não sei o quê. Eu queria ser cientista maluco. Falei, pessoal, eu queria ser cientista maluco. Morar num lugar maluco, doido, cheio de coisa maluca, fazer coisas malucas. Era isso. Quase o doutor lá, um De Volta para o Futuro. Exatamente. O melhor filme que existe da face da Terra é De Volta pro Futuro. Top demais. O Peter Gee Games, ele falava que gostava de brincar com a válvula de TV.
Top. Ó. Top. A gente aprende muito com o tempo, o Hélio Nascimento. Não, sensacional. E a gente ficava. Eu ficava. Qualquer coisa na área da eletrônica me deixava, cara, super, super feliz e contente quando dava certo. Uns negócios idiota. Mano, quando a minha mãe chegou com um Discman, ninguém tinha toca CD. Aí meu pai conseguiu comprar um É o Discman. Dr. Emmett Brown. No, É ela. é, top. E aí, cara, a gente ficava maravilhado com os bagulhos. Sabe aquela fita cassete que tem um fiozinho com plug P2? Bom, plugou no Discman, pôs a fita dentro do toca-fitas. Pá, dava play no toca-fitas e o áudio do Discman saiu na folha de som. Putz, que bagulho muito louco. Nossa. E aí, quando eu aprendi a colocar microfone nos aparelhos de som, qualquer aparelho de som, desmontava o aparelho, pegava o potenciômetro do volume e metia o microfone direto lá. Putz, saiu o som da voz numa. Nossa, cara. Putz, aí pronto, aí começou. Aí colocava som até na bicicleta. Olha esse comentário do Pedro Vinícius. Sou piloto e mecânico de avião. Pô, que da hora. Convido vocês a vir conhecer o hangar e fazer um voo panorâmico pelas praias da minha região. Nossa, bora! Eu vou até Bora anotar o agora! nome dele aqui, Sensacional! Pedro. Piloto do avião, mecânico de Pedro, avião. é, ó, É. chama lá no Telegram, no Instagram, Facebook e Legal. E tem um fala com a e-mail na gente. descrição dos vídeos, né, Gatona? Tem um Esse eu não e-mail coloquei. na descrição, não desse vídeo, mas de todos os vídeos do canal, tem o nosso e-mail na descrição do vídeo. Isso. Tá? Vamos ali sortear essa máquina? Vamos. Bora, bora que agora você vai ganhar essa máquina aqui, cara. Você Vamos. que realmente precisa dessa máquina, que realmente vai usar. Cara, sensacional. Detalhe, essa máquina não tem tomada, ela tem esses fios aqui. Então a elétrica da sua casa, onde você vai ligar ela, tem que ser uma elétrica boa, tá? Ela não é que nem as outras máquinas. Olha o comentário do Não. José Marcos. Ah. Sou médico, mas prefiro montar e desmontar coisas. Montar e desmontar, gente, dá muito problema E dá com B.O. peça de reposição e compatibilidade. A peça é igualzinha, mas tem um negócio que não E bate. os médicos fazem muita gambiarra, sabia? Ele A vai concordar. medicina É gambiarra. É gambiarra atrás de gambiarra pura. gambiarra, cara. Porque assim, você não vai ter uma peça igual ou Não. uma peça original. Não. Então, na medicina, só resta gambiarra. Sim. Então, assim, ó, o coração tá batendo mais ou menos. Vamos pôr um marca-passo lá, que é um quebra-galho da lateral, lá só pra Sim, ajudar, dar um exato. compasso. É, ou. É, você tem, por exemplo, a amidalite. Amidalite. Das amígdalas bichadas. Vamos consertar a amígdala da pessoa? Não. Arranca fora. Arranca fora, entendeu? É que nem a válvula termostática do carro. Deu problema uma vez, deu problema a segunda vez. Mano, é o seguinte, arranca fora. Então é, a medicina é bem disso mesmo, né? É, ó. Ó. Pedro Vinícius, mana, me chama lá no Instagram. Eu tô vendo seu comentário aqui. Chama a gente lá que é A nós. Aline mesmo foi uma pessoa que ajudou formar médicos. Exato. Aonde a Aline fez a cirurgia dela, eu entrei até parte do caminho que ela tava, na sala que ela tava. É, ela tava dentro de uma sala fechada, tinha câmeras gravando a cirurgia dela e tinha uma televisão de 60 polegadas do lado de fora passando a cirurgia. Disso eu lembro da segunda vez. Isso. Só que eu fiquei triste porque eu não vi as ferramentas que ele usa na minha perna. Não, é tudo Eu ferramenta queria ver. normal, ele só passa papel alumínio mesmo. Né? O. Pra não ficar carne colada, osso Para não estragar a colado. ferramenta. É. Mas assim, dentro da sala devia ter umas 10 pessoas, do lado de fora tinha uma renca de cara tudo assistindo a cirurgia. Isso. Entendeu? Aí o cara falou assim: ó, tá vendo aqui? O osso quebrou, o osso tem esse buraco aqui. A gente tem algo para colocar aqui? Não. Pega uma broca escalonada, abre mais o osso, pega uma antena de carro, põe aqui dentro, entendeu? Pega o martelo para fazer esse negócio entrar. Exato. Centraliza a perna. Isso, aqui tem que ser redondo o gancho, tem que ser um gancho redondo. Como é que a gente faz isso? A gente pega um cadeado, corta ele, faz rosca nas duas pontas. E o torneiro do lado lá, tchim, na hora já fez a peça, já colocou, parafusou. Que torno! Põe na furadeira e gira e E. vai inchando com a esmerilhadeira com disco É flap. mais ou menos isso aí, Mas a cara. gente descobriu, não, falando sério agora, a gente descobriu isso aí porque o ortopedista que estava no curso falou com a prima do Leandro que trabalhava na UPA. E a prima do Leandro começou a contar a história do acidente, ele falou: "Ah, eu assisti a cirurgia dela. Eu tava lá."
Simples Se eles assim. autorizassem, nós tinha, podia ter feito uma live, né? Podia gravar tudo. Podia ter É feito tudo uma live. conhecimento. É. É tudo para engrandecer as pessoas, Top, conhecimento. é top. Bora sortear? Bora. Bora sortear. Vamos lá. Tá. É agora, hein, galera? Ó, que top. Você é louco, cara. Deixa eu abrir aqui. Eu vou só tirar a poeira dela. Vou colar um adesivo do canal, hein? Isso. Ó. E vai pro 6. Detalhe, galera. Quem ganhar essa máquina aqui, extensão com cabo de 4 mm. Não liga na tomada. A tomada de 20 amperes você pode ligar? Pode, mas você usa a máquina até ali no máximo 90 amperes da máquina. Se você for usar os 200 amperes da máquina, liga direto no quadro de energia. Que o negócio é bruto. O negócio é bruto mesmo. Entendeu? Não vai derreter as tomadas da sua casa. Que a pessoa pode ser um soldador, como a pessoa não pode ser um soldador. Vai sortear aqui aleatoriamente. Então a pessoa vai ter a oportunidade de virar um soldador. Exato. Então Ah, eu é torço para que seja essas alguém que orientações. tenha conhecimento, mas se for a pessoa que não tem, que vá atrás do Vá dar conhecimento. conhecimento. Ah, não, antes de você vender ela, fazer o que você quiser com ela, você tem que pelo menos queimar uns 5, 6 eletrodos pra parar no hospital e pegar um atestado de conjuntivite. Com um zóio vermelho. Eu já No ó, mínimo. aconteceu isso comigo algumas vezes. Algumas vezes. Em uma das vezes, eu fui lá com a vista toda queimada, né? E eu falei, não, porque eu queimei minha vista na máquina de solda. Aí o médico, conjuntivite, 5 dias. Aí eu olhei, conjuntivite? É. É conjuntivite. É. Quem sou eu Aí, para discordar? ok. O doutor é conjuntivite mesmo. Eu acho que a conjuntivite crônica tem que ser uns 15 dias. Bacteriana. Bacteriana. Tem que Crônica. ser uns 5 dias. Meu Deus, vamos E se você tiver lá. conjuntivite bacteriana, quando você chorar, você já guarda pelo menos umas 5, 6 lágrimas sua. Não é Na lágrima, geladeira. é casca. Casca de É remela. casca. É mais fácil de armazenar Mas porque ela tá você sólida. pega a casca, põe naqueles vidrinhos de perfume e guarda na Isso. geladeira. Porque quando estiver chegando o feriado prolongado, pá, você joga essa casca no seu olho de novo. Exatamente. Exatamente. Não, tem que fazer uma preparação. Comer uma semana de miojo, que começa a faltar nutriente no corpo. É, Aí tem que cai enfraquecer seu corpo. o sistema imunológico. Aí qualquer coisa vai zoar você. Aí você já põe a casca da remela no olho para poder vir a bactéria. Entendi. Comer miojo e comida indiana, alguma coisa assim. Não, comida que não tem nutriente nenhum, só tem Não, sal mas eu e não vou conseguir condimento. ficar comendo miojo 300 vezes. Nem todo mundo Mas consegue. você é o chefe, você não tem como fazer isso. Não, na época que eu era funcionário, eu não ia conseguir comer miojo. Então eu teria que comer alguma coisa que desse disenteria. Tipo alguma coisa que desse salmonela, por exemplo. Frango, Ovo, ovo estragado, maionese. maionese estragada, salada de maionese passada. Aquela que vem na marmita, que vem naqueles potinhos. Aquela É, que água, tá com cheiro azedo. Ali nossa. você come rapidão, toma um refrigerante por cima, você nem sente o gosto. Aí vai dar aquela disenteria, aquele desarranjo de 3 dias cagando. Ai, Aí sua credo. imunidade cai, aí você põe a farofa de bacteriana no zóio e Ai, pronto. credo. Mas é perigoso morrer. Desse jeito é muito A extremo. salmonela é de lascar. Nossa senhora. Eu já peguei isso aí, cara. Uma vez eu comi uma pizza. Eu trabalhava na pizzaria, tinha a oportunidade de fazer a pizza que eu quisesse, mas eu fiquei com dó. Era uma pizza de frango com milho, catupiry, não sei o quê. Tava na geladeira há uns 4 dias. Nossa, que Eu nojo. senti um cheiro de azedo, mas eu comi mesmo assim. Porque, mano, nós que é comida, nós come. E aí, cara, galera, no mesmo dia, no mesmo, na pizzaria mesmo, eu tive que ir embora. Eu achei que eu ia morrer mesmo. Eu achei que ia morrer de verdade, de tanto que eu caguei. Eu cagava, vomitava, cagava e vomitava. Falei, mano, aquilo ali, cara, é top pra perda de peso. Essa pessoa é sensacional. Quase leva você pra vala, cara. Quase leva você pra vala. É Triste. complicado, hein? Vamos lá, Gatona? Vamos. Vamos lá. É agora, hein, galera? É agora, hein? Quem é que vai ganhar? Mano, ganhar um bagulho desse fechou o ano com chave de ouro, cara. Ó. Juro pra você. Top. Opa, foi muito. Vamos lá. Foram. Bora. Calma aí. 39 mil comentários. Isso, ó. 39.441 comentários. Vamos lá? Vamos lá.
Eu coloquei 20 segundos agora que é pra dar muita ansiedade. Muita ansiedade. Já foi de propósito. A loja do mecânico uma vez chamou Gina e Gina pra cantar. Edson Hudson. A live do Edson Hudson não bateu o número de gente assistindo nós agora. Não. Você viu que nós é zica, hein, Anny? É. Nossa, cara! Tem cara de ser o maluco safo ali. Dos Breganovs. Parece, hein? Tem cara que vai, mano, queimar as vistas e vai fazer uns bagulho louco na casa não, dele. Não, eu acho cara. Que isso não queima as vistas, não. Ah, já que já manja? Eu os olhos tá meio fechado, vai entrar meio nos lutas dos olhos dele. Calma aí. É o Clauvin Gonçalves Filho. Clóvis Gonçalves. Cara, que top, mano. Muito 10, cara. É, ó. Vamos voltar a gente aqui. Top. Ah, aí, com certeza vai fazer um bom uso, cara. Meu, Clauvin Gonçalves. É, o Clauvin. Clauvin Gonçalves, cara, que Deus abençoe você, cara. E você faça bom uso desse presentão aqui em Mega Blaster, cara. Sensacional, cara. Deixa mano, eu anotar top. Aqui o nome dele. Top demais, galera. É. Sensacional. Tira uma foto, Cotão, pra nós ter certeza mesmo. E nós achar ele já depois. Tirei. Cara, que da hora. Mas se o cara trabalhar com. Se trabalhar com isso, ou se trabalhar na área, meu. Ou se já era algo que ele queria e é uma oportunidade cara, de serviço, muito né? Muito 10, cara. Sensacional, cara. Putz, é bacana demais. Que nem o gerador, galera. Sorteou o painel do gerador. Foi para um senhor olha, que mora no meio do lá. Do, ele era do interior do Paraná. Interior do Paraná. E foi um trabalho achar realmente a filha precisava dele. Do negócio. Exato. Cara, e ele tava, olha, top. Chamou o pessoal para poder ajudar a instalar o painel lá e graças a Deus deu tudo certo. Cara, e talvez o rapaz nem tá na live. Ele fez o comentário, não conseguiu ficar na live, vai saber que ganhou uma máquina de solda. Ah, mas aí até então... Achou que era uma lista de ferramenta da SATA e ganhou uma máquina de solda da hora. Não, mas aí até então... Muito louco. Galera, sensacional. Vamos ler os últimos superchats, bater o papo final com vocês. E amanhã... Sabe o que tem amanhã, amigo? Não, o que tem amanhã? Passeio de barco, cara. Passeio de barco. Nós compramos um barco. Eu acho que vocês devem ter visto em algum vídeo ali. O vídeo no Instagram que eu fiz aquele... Você consertando o barco, com o passo no colo no barco. Isso, no Instagram vocês vão ver lá. A gente comprou um barco. O barco tem 30 anos de idade, mas tá zerado. Uhum. Cara, o barco foi usado muitas poucas vezes, mas tem 30 anos de idade. E amanhã meu pai vai vir pra cá e a gente vai na represa andar de barco. Isso. A gente vai fazer vídeo. Na verdade é o seguinte, a nossa vida é assim, né, Aline? A metade, nossa vida se encaminhou pra esse metade passeio e metade trabalho. É. Porque a gente tenta arrumar dentro de todo o passeio que a gente faz um trabalho. Exato. Então, amanhã a gente vai fazer um teste. Motor de 6 HP 2 tempo versus isso. Motor de 6 HP e meio 4 tempo. 2 tempo ou 4 tempo? Motor de polpa. Qual deles anda mais? Vai ser muito top. Eu tô curioso pra saber qual vai andar mais rápido. Se é o 4 tempo de 6 HP ou o 2 tempo de 6. Uhum. Porque assim, galera, o motor do meu pai é um motor maritimizado. Então é um motor com uma qualidade melhor. Custa 2 vezes do que o meu motor. O meu motor é um motor 4 tempos, 200 cilindradas, que é o pantaneiro que o pessoal fala. Então é um motor que não tem proteção contra a maresia e é um motor que não tem lá aquela qualidade toda. Seria uma linha de entrada pro cara que quer pescar num lago, numa represa, né? Então um é pra andar no mar e outro é pra andar no lago, né? Água salgada, água doce. Água salgada, água doce. Vamos ver. Os dois, lado a lado, no mesmo barco, com o mesmo peso, qual vai render mais velocidade, cara? Fora isso, tem a entrevista que eu fiz com o Eduardo Aquino, que a gente vai lançar aqui no canal. E outras novidades que a gente vai lançar pro próximo vídeo. Inclusive pro o robô... Pro próximo ano, né? Antes do próximo ano, talvez nós lance do robô aspirador? Vamos ver. Ah, tem um robô aspirador de R$2.000. Tem 10 dias pra acabar o ano. Escaneia o caminho que ele faz. Nós vamos fazer a autópsia do robô aspirador. Vamos, né? E depois nós vamos pôr uma arma nesse robô aspirador e batalhar com o rato borrajudo. Nossa senhora. Coitado do nosso robô. Nosso robô vai vencer do rato borrajudo.
E detalhe, além dele estourar o rato borrachudo em vários pedaços, como ele é um robô aspirador, ele vai limpar a arena. Ele vai deixar a arena limpinha. Vai varrer e depois vai passar Isso, pano. isso. E vai deixar E catar como todos se os nada cacos. tivesse acontecido. Exatamente. Meu Deus. Ó, o Pedro Vinícius mandou um salve. O Pedro Magno Vinícius, José é nóis. mandou um salve. O Wagner Fênix. Vou seguir sua sugestão de máquina de solda e pegar atestado e ficar a semana toda de folga. Valeu pela dica, tamo junto. Mas não faz muito não, porque cada vez que você faz, vai alguns por Você cento da perde 1% visão. de Vai ter que visão. fazer raspagem. Não, mas se fazer uma raspagem nos olhos, É. resolve. Ai, meu Deus. Nossa, a pessoa raspa o olho assim, ó. Nossa, o cara abre o olho. E o último comentário aqui é o do Marcel Itada. Feliz Natal, espero um dia te poder te visitar. Sou de Presidente Prudente de São Paulo. Cara, e Rapaz, o Marcel mandou 50 conto pra é nós. só chegar Cara, que isso top e demais, galera. Muito fácil chegar obrigado aqui. por todos os superchats que vocês mandaram pra gente. Vai até ajudar aí, até no frete pra nós enviar essas coisas aqui, né, Aline? E nós nem pensou nisso, como nós vamos Não, fazer, né? eu pensei, você que falou bora, eu Ah, falei entendi. bora. Vamos Bora, bora. lá, É a vamos primeira lá. live de sorteio do canal. Não, a gente A gente sorteou o sorteou. É, a painel. gente sorteou, mas assim. A gente sorteou produtos caseiros. Produtos Não, o super poderosos. painel, os sensor de presença. Ah, é verdade, sensor de presença, É. sorteou. Verdade, verdade. Esse é o primeiro sorteio grande, com coisa Grande, com grande, coisa grande. assim, Aqui esse. a gente sorteou hoje, galera, uns 3 mil reais de produto, cara. Mais, hein? É, a gente sorteou Nossa. isso aí. Olha que Por top, aí. galera. Muito louco, né, cara? Mas eu acho que é isso que vocês esperam da gente. Vocês ajudaram a Ah. gente a crescer, a chegar onde a gente chegou. Tem empresa Exatamente. grande conversando com a gente. Exato. É, e é o melhor jeito de retribuir isso. É isso aí, cara. Top Exatamente. demais, sensacional. Muito É 10. isso aí, né? Vamos lá então? Vamos, porque eu trabalho o dia todo. Quem quiser ver os vídeos, domingo agora tem um vídeo da Capitolina com o farol do Renegade. E, cara, foi um privilégio enorme ter vocês esse ano todo com nós. Foi o ano que nós bateu Exatamente. 1 milhão de inscritos. Quero agradecer a todos vocês pelo apoio enorme, cara. E Beleza. no canal Letra J, cara. E sensacional. Vamos trazer coisa boa e uns conteúdo top. Tem conteúdo que vai dar 1 milhão de visualização. Vai. Que eu vou tentar lançar ano que vem. Coisa bruta mesmo. Que os cara quer ver coisa bruta. Ignorante. Ignorante mesmo. Então, nós vamos fazer um negócio bacana ano que vem. Ano que vem vai ser tipo Discovery Channel essa parada aqui. Vai, né? Netflix vai ficar no No chinelo. No chinelo. chinelo. Vai ser bagulho louco mesmo. Tanto que a gente tem que comprar até mais uma câmera para poder gravar com a qualidade a série. Exato. Casa Container vai vir com força Arrebentando. total. Acho que eu não vou ter tempo nem de dormir direito. Ah, mas Beleza? sim. Hoje eu tenho que editar Eu te vídeo. dou remédio pra você dormir. Nossa. É nóis, galera. Tamo junto. Vocês são zica demais. Curte, compartilha essa live. E até a próxima, né, Lê? É, e Feliz Natal. E Feliz Feliz Natal. Natal. Entendeu? Que o Papai Noel entre pela chaminé e mostre o